A gente perdeu. Pronto, gente, tinha esquecido de ligar o microfone. Oi, galerinha! Oi, galerinha! Será que alguém aparece depois de milênios? E depois do furo de domingo passado? É mesmo, prometemos. Prometemos e não cumprimos. Nossa! Por que tá na tela de começaremos em breve ainda? Gente, socorro! Tá na tela errada. Default. Ah, acho que vou tirar a Hunter Nova foi? Também. A Hunter Nova? Nossa, eu não sei nada dela. Vou tirar então. Também. Gente, eu tô esperando que entrar na minha tela aqui. Olha quem tá bonito no lobby. Nossa, ah, não dá pra ver na live porque não tá entrando na nossa tela. Vê aí, você que tá entrando. Vê o quê? Ouve o som pra ver o que está falando. O nome da live é Eu Não Sou Qualquer Inseto, Eu Sou Gregor Samsa. Meu Deus! O chat já tá ligado? Liga o chat. Tá ligado, não tem ninguém ainda. Calma, não tá ligado, viu? Tem 11 pessoas. Tem 11 pessoas. Mas agora fica só assim pra fica. Oi, Celed! Nossa. Lembraram a senha do canal? Sim! Lembramos. Oi, Vitinho! Oi, Godness! Oi, Ashi! Oi, Tamioka! Oi, Vitinho! Oi, Diego Marcos! Diego que tudo comprei! Gente, vocês... Ai, oi, vocês não... O pessoal da live não viu ainda, porque quando eu liguei, tava na tela do jogo. Gente, vocês não, né? Pra mim que isso é incrível, mas vocês vão ver meu bonequinho que tá no lobby. Ai, meu Deus, porque eu laguei. Eu também laguei. Ai, o Hunter laguei, tá perto laguei, de mim. Laguei. É a Ópera. Ópera? Esqueci o nome dela. Acho que é Ópera. Será que ela leva o Terror Shock, se eu for? Eu tô em medinho dela. Princess. Nossa, sou muito boa. Posta. Vou postar. Oi, Classy. Oi, Celad. Oi, Clé. Oi, Eloy. Oi, Eloy. Léo, eu assisti um pedacinho da sua live ontem. Você joga muito bem de Hunter, viu? Nossa, eu vou morrer aqui. Olha onde eu tô. Nossa. Time, me ajudem. Ui, vou dar de cara com ela. Vai dar tempo. Nossa, deu tempo. Eu esqueci que é uma ópera. Nossa, a hitbox dela é ruim. Ela deu blink. Oi, Prospector Alan. Aí? Prospector não. Oi, Alan. Oi, Volks. Por essa eu não esperava. Boa tarde. Oi, Juan Pablo. Oi, Joy Careca. O Prospector tá aqui. Ah, mas... É. Será que ele vai salvar? Pessoa que não tava bem da sua família está melhor. Quê? Sem comentários. Ah, você avisou a galerinha na comunidade que o porquê da gente ter furado? Ah, é que minha tia ficou doente, galerinha. Eu fui lá ajudar. Será que dá tempo? Não dá. Ah, ele veio ter horror shock com a Here Presence. Gustavo Viana. Oi, Gusta! Só os surtos com o ping. Meu ping não tá alto, tá 145. Nossa! Vamos! Tem que postar. Eu fecho a palette. Fecha. Muito pró. Foi só um probleminha, galera. Quer que eu faça body block? Agora já era, eu tô longe. Não precisa, eu tô bem. Ah! Não deu tempo. Nossa, eu tô... Eu vi que eu... Não sei, ela me dá agonia. Eu não tô ouvindo o jogo. Começamos a live com surto. Eu não tô ouvindo nada, gente. Por quê? Põe fone, doida. Nossa, quem que vai salvar? Demonstrando jogabilidade com as palas. Nossa, você vai morrer. Sempre. Oi, Winters. Você vai morrer. Não.
Não vai dar tempo de eu chegar nem pensar. Tava falando de quando a Joy falou que viu a minha live, mede seu ping, é maravilhoso, querida. Ah, tá! Ai, as lives do Léo são muito legais, porque ele é tão calmo, só que ele xinga com muito, muita calma. Pelo menos não foi The Workshop. Zero desesperada. Ah, gente, eu tô falando muito calma. Não, eu vou ficar calma agora. Esse tipo de coisa. Muita calma agora. Agora eu já morri, né? Pior que eu acho que eu vi a Dante. Gente, eu não lembro. Ai, Dante é pra cá. Onde tá a Dante? Vou procurar. Não é no estátua. Serenas. Ai, queria ganhar um Gente, vocês têm que ver. Ai, eu não quero dar spoiler. Ah, xinga com classe. Ô, Winters, você... A dungeon é na... Três Palettes, tanto ruim. Sei. Winters, você é do país que originou o idioma. Não, eu não vou julgar. Gente, tem que salvar o Kafka. Ele tá na cadeira. Eu vou... Salvem Kafka. Ele é incrível. Gente, uma vez eu li uma historinha do Kafka. Não, assim, livro escrito por ele. Mas eu não sei nem se é real, nem sei se aconteceu. Mas uma vez eu vi uma pessoa falando que... É, o Kafka, ele ia... Todas as tardes ele ia numa praça. E ele via uma menininha com um ursinho de pelúcia brincando com o ursinho dela. E um dia ele viu a menininha chorando. E aí ele perguntou pra ela, por que você tá chorando? Aí ela falou, o meu ursinho não fala comigo, eu falo com ele, mas ele não fala comigo. E aí ele começou a escrever carta pra menininha, como se fosse o ursinho. E ele fez isso várias vezes. E aí teve uma... Quando ele tava bem doente, sabia que ele ia morrer, ele fez uma última carta de despedida pro ursinho e colocou como se fosse o ursinho. Foi muito acertado, Célia. Tinha partido muito engraçado. Tentei ajudar a média, eu caí. Vitinho, qual? Média e Joy precisam fazer custom. Oi, Mai! Meu celular não aguenta mais, gente. Custom. Começamos bem. Que incrível. Sim. Eu achei muito fofo da parte dele, mas a história de vida dele não é assim tão bonita. Eu tentei voltar. Não vou. Agora que bonita esse skin dela. Tadinho, eu matei ele. Matou o Kafka? Eu dei surrender. Ai, ele não topou. Survivor favorita. É a Joy Cenária. Será que ela volta? Volta. Eu acho que eu vou pegar meu óculos. Eu tô com dificuldade pra ler o chat. É só pra aquecer. Isso, Marcos. Isso. É uma rapidinha. Uma não rapidinha pra aquecer. Gente, vocês estão preparados? Dia estava jogando de ópera. É muito bom, credo. Você vira o flash com ela. Ela é muito rápida. Gente! Olha! Acabei de ganhar. A Joy me deu. Gente. É o Chunguinho. Nossa, a gente perdeu muito. Gente, também é. Eu tô na Demotion. Eu tô na Demotion, mas eu tenho a Intersection Bichonen. Gente, olha o meu perfil. Eu ia fazer um comentário tão maldoso, não vou fazer. E daí que eu tô com 0% de win rate? Eu também tô na Demotion! Eu tenho a Intersection. Caramba, eu vou perder meu pick tier! Meu Deus! Você vai perder o seu pick tier? Meu Deus! Batom tá borrado, Mad. Não tá não! Não tá não, olha. Nossa, que tudo. O palito. Olha o preconceito. O que que é palito? O Cheng. Oi, Ramon. Joy diz, começamos bem, terminou mal. É mesmo? Eu falei começamos bem? Parece que eu falei. Eu espero uma gameplay do Cheng agora, Mad. Não aceito não como resposta. Então, eu vou dizer negativo. Eu vou dizer, não. Por que que ele tá surgindo? Eu vou dizer, anio.
eu vou dizer. Ai, que susto! Palmito, o palmito é o outro. Gente, vocês são muito maldosos. Esse personagem faz em Jandito? Ele é tipo uma maldição? Ai, meu Deus, você tá despertando o meu lado nerd. Esse personagem, ele se chama Pretty Boy ou Intersection Bishounen. Ele faz parte do mangá Love Sick Dead. E ele é o protagonista, só que ele é do mal. Ele, em português, no anime, tem a versão dele. E aí, ele é... O nome do episódio dele, daquela versão do anime, é O Moço Bonito da Encruzilhada. Ele é um cara que dá conselhos amorosos às pessoas, só que esses conselhos nunca dão certo e a pessoa sempre acaba morrendo. Só que eu não li o mangá dele, eu só vi o anime. E eu quero ler o mangá dele. Enfim, um dia eu vou ler. Gregor Samsa. Exatamente, Honey. Você sabe quem é? Ai, o Honey não sabe. Oi, Honey! Eu posso falar dele. Sou magro igual. Logo tenho local de fala. Olha lá, otaku. Licença, eu não sou otaku. Eu... Nossa, Volks, você me fez sentir muito lixo agora. Otaku. E aí, pessoas? Já tiveram suas experiências contra a nova Hunter? A nossa experiência foi banindo ela. Ved, gostou da skin S da Gardner? Eu achei muito doidona, mas tá linda. Ah, achei feia. O Sebastiana. Lizzy! Oi, Lizzy! O mangá é muito bom, eu quero ler. Eu queria o mangá dele, mas é muito caro. Realmente, todos os mangás de Jandito são caros. E o mangá dele não é nem de capa dura. Mas é enorme. Eu preciso daquele mangá, sabe? Aquele... Olha a Joy de Soichi. Ai, que bonitinho. Gente, eu sei que tava todo mundo hypado com a Tommy. Mas, gente, é a Intersection Shonen. É muito bom estar no low tier. O low tier, gente, todo mundo é simpático no low tier. É, olha que fofinho. Todo mundo manda boa sorte. Mandou boa sorte é low tier. Só tenho o primeiro da Tommy, custou um rim. Ah, o mangá. Ah, nossa. Eu li o começo do mangá da Tommy no... na casa de uma pessoa, porque ela tinha, não. Aí eu nunca li. Tinha gente querendo dar carro em troca da skin do bicho de briga. O que? Intersection. Tinha gente irando negociar até carro pra pegar essa skin. Não, sério, no Facebook. Não, ah, é? Carro, mas, não, tipo, mas a do Shunguin. Eu tenho uma conta com não sei quantas skins essa, não sei o que. Eu troco por qualquer uma que tenha essa. Eu vi no grupo. Ai, mesmo. A Shani, lembra da Shani? A Shani tava dando rim dela. O retorno de Jandito foi muito bom. Finalmente eu pegar a Tommy, porque não jogava na época que lançaram. Então, na época que lançaram, eu jogava. E eu fiquei, meu Deus, um crossover de Jandito. E aí, é um Nightwatch. Ele tá no cemitério. Fiquei toda feliz que era um crossover de Jandito. E aí, eu gastei dinheiro real, da vida real. Eu comprei, na época, era um gift card de 100 reais. Gastei um gift card de 100 reais pra conseguir a Intersection Shonen. Se a minha mãe quiser morrer logo, será que a gente consegue deixar ela morrer? Acho que sim. Só que aí, gente, eu perdi a minha conta, eu tive que trocar. E eu fiquei muito triste por causa dessa skin. Porque essa skin pra mim é a melhor skin. Eu sei que é uma skin básica. Ajudou? Ajudei. O único mangá do Bendito que eu conheço é o Frankenstein. Desbancando o mundo das vendas e trocas. Amo muito. Nossa, é mesmo. Destruiu todas as estratégias de marketing das pessoas que tinham a conta. Ela tá numa área boa, minha máquina tá na metade. Minha também. Eu não vou, tô longe. Se tiver perto, eu vou. Onde que ela tá? Ela tá no... Acho que ela vai pra cadeira da diarreia.
do outro não, lado. Não, cemitério. Não vou. Tá. Eu tô no top. Muito longe. Olha, talvez. Ah, mas eu não tenho Tide. Não vale a pena. Agora tem que voltar a Persona 5. Tem! Precisa voltar a Persona 5. Eu preciso da skin transformada da Coordinator. Ai, meu Deus. Ele tá aqui. Eu acho que eu vou levar a Hit. Ele tá na cheerleader. Eu acho que eu tô indo pra salvar. Será que ela vai também? Não vale a pena ela ir. Putz, vai pegar duas pessoas com dano. Não. Eu tô indo pra salvar porque ela tá indo... Qual que era o seu nome aqui? Eu terminei. O dungeon é aqui. Salve e vai embora. Mas salva depois. Agora temos um problema. Ele deve estar de excite, não terminou nada. Eu tô quase com coruja. Se eu acho que eu consigo ajudar ele. Ele? Ela. Ninguém tá decodificando. Putz, ela morreu bem na hora que carregou a minha coruja. Acho que agora ele vai tentar me matar ainda. Não deu tempo. Eu expectei ela bem na hora. Você vai tentar de novo? Agora ele tá com medo. Putz, agora ele soltou. Agora que eu expectei ela. Agora expecta de novo. Não dá. Ah, morri. Eu não olhei direito. Ó. Só que agora eu vou pra cadeira. Tá todo mundo com medo. Eu tô com coruja, eu consigo salvar. Vou marcar aqui a máquina. Que máquina que é? Essa daqui, perto da dungeon. Deixa eu ver se a dungeon é aqui. A dungeon não é aqui. Ah. Eu tenho coruja. Não, ela tá ali. Eu expecto ela? Putz. Nightwatch é relativamente mais balanceado que os dois. Que dois. Se quiser que eu te expecte, você... Não, não vai dar tempo de pedir. Eu acho que você, talvez... Você expecta ela pra ela salvar. Uhum. Me avisa quando... Ela tá indo pra longe. Ela não vai saber. Expecta ela. Nossa, na hora que eu expectei. O bom é que a gente tá 0% de win rate, gente. Quando a gente ganhar uma, a gente vai ficar com 2% de win rate. Eu não sei o que eu faço. Eu tenho uma coruja. Vai, escapa. Vai pra dungeon no... Ele tá aqui por enquanto. Vai pra dungeon no cemitério. Ele tá indo aí. Ah, eu vou tentar fazer alguma coisa. Ele usou um espelho. Ele tá aqui. Eu vi. Estratégia. Do francês, estratégia. Eu não vi muita diferença quando o Hermit tomou nerf. Ele levou nerf? Ele tá voltando. Não salva ela, vai pra dentro.
Pelo menos 7 pontos. Só que acho que a gente vai ser... Demônio. Ganhei 5 pontos, eu não fui. Você não vai ganhar pontinho? Acho que você tá, talvez você ganhe, você conseguiu dar bastante stun. É... Ah tá, uma semana. É mesmo. A Maddie tem voz grossa e a Joy tem voz fina. Foi demônio. Tu tem voz grossa? Nossa, eu tenho voz grossa. Eu tô com a voz de taquara rachada porque eu tô rouca. Eu tenho voz grossa? Não. Nunca me falaram que eu tenho a voz grossa. Ô, Moritz, então, até tem, só que a gente tá low tier e de dupla tá achando rápido. Então a gente não vai arriscar trio, que senão vai ficar péssimo. O Rater mandou GG no postmatch, eu escrevi GG, Crocodile. Mentira, tô brincando. Ué? Eu acho que não dá pra pôr ninguém, senão não vai achar partida. Vamos continuar duo mesmo. Oi, Malévola! Oi, Malévola! Quanto tempo! A gente tá jogando Just for Fun, porque não dá mais pra jogar sério. Sim. Galerinha, Madness chega da escola 7h30 da noite, todo dia. Vida de quem trabalha. Queria ser carregada. Vida de quem tem o que fazer, né? Vida de quem faz o mínimo da vida, né? Nossa, Joy, sabe o que eu pensei? Que você me lembra a Kéfera, sabia? Oi, João! A Joy tem cada ditado... Ai, a Joy Kéfera. Tem cada ditado, voz de taquara rachada. Vocês nunca ouviram essa expressão? Essa expressão é de caipira. Por quê? Eu ganhei acessório da geisha. O que eu pensei? Sou uma rata, senhora. Você me lembra a Kéfera? Quem que lembra a Kéfera? Você. Por quê? Não sei. Porque eu sou bonita igual ela e rica, famosa? Não é ela que é militante? Ah, eu só não milito porque eu não leio nem headline de notícia. Vou militar o quê? Gente, acho que esse negócio do parquinho é muito chato. Eu não tô fazendo. Ai, gente... Vamos ver o Xunguinho no balanço. É muito engraçado o Xunguinho no balanço, porque olha a perninha dele. Ele é enorme, muito magro. E o nosso shake? Que shake? Ué? Shake árabe ou shake a bebida? Aquele que deixa a borboleta rosa. Que... Nossa, gente, eu tô aqui. No 80 no Logic Pass. Joy, você viu a nova skin do Merc? Qual? Já saiu aqui? É de loja? Que linda! Qual? Do Hermit. Nossa! O mundo conhecia a expressão da voz da cor rachada. Achei que todo mundo conhecia a expressão. Eu também. Ele qual dá um lock card de personagem. Ah, vi, é? Já tá na loja? Mas eu não quero com a lock card de personagem. Gente, essa skin do Hermit tá muito linda. Oi, Julinha. Julinha, que fofo. Meu último ano na escola, graças Xunguinho, a Deus, não tenho será? Mais tanta cobrança. Eu não vi. Será que a gente ganhou? Olha que lindo esse Hermit. Nossa. A coitada não é mais militante, média. Ela militava em 2018. É que a época que eu conhecia era, ela era 2018. Então agora não sei. Nossa, os aleatórios estão confiantes, não baniram ninguém. Oi, Bruno Mobile. Oi, Bruno. Oi, Julinha. Aliás, não é Bruno Mobile. Xunguinho. É Bruno Mobile, que aprendi... Olha, o Davi! O Vitor! Ô, Davi, a minha mãe acha que o seu nome é Vitor. Ela sempre fala, o Vitor! E ela ri da minha cara. Quer dizer, eu acho que é ele, né? Vim pelo Gusta. Cláudia. Cláudia é... Ai, vou de Crimson Bright perfumada. Joy, seu jeito parecido de falar com da Kéfera. As piadas pesadas também. Nossa, três tardes. Ai, eu vou de Broken. Ou você quer ir de Broken? Não, vai você. Isso, eu e você. Achei que vocês pararam de mas fazer live. Mas você tá de Flywheel? Tô. Ai, nossa. Eu sou pró de Flywheel. Mas você é cheerleader. Não tem cheerleader problema. É bom de... Sim, o Rani falou. Mas não tem problema. Ai, o smiley face... pequenininho. Será que vai ser ele? Ai, não gosto desse Hunter. Quero stun de forward, Joy. Deixem like. Mas já live. Tem o forward, o Sans.
O meu nome é Davi, tia. Ai, me chama de tia, me sinto tão velha. Que isso, sou jovem, mãe pra frente, moderna, jogando videogame. Pro player. É o palhaço? Não sei, eu tô de cheerleader. Eu acho que ele vai de chunguinho. Vem, chunguinho. Prefiro chunguinho do que palhaço. Eu acho que é chunguinho, mas acho que não é palhaço, porque eu não tô vendo... Aquelas porcaria dele. É, não tô vendo. Peguei o acessório do Ford na conta principal e secundária, senão pra virar mentira. Chunguinho. TP aonde? Chunguinho, acho que ele já tá caindo. Alguém já tá caindo também? Eu e a Priestess, não. Ah, tá Ford. No Ford. Manda pra mim. Não sou eu sou a cheerleader. Gente, falei o Will aqui embaixo. Eu tô com a unha grande, eu não sei se eu vou... Esse cachorrinho aí volta? Sempre no dia dos namorados esse cachorro volta. A Princess largou a máquina dela. Não era melhor ela ficar na máquina? É porque o Hunter tá nela? Eu ouvi teleportar. Mas ele não quebrou o portão? Ah, então eu não sei. Vai vir aqui já já. Cadê o outro lado do portão? Ah, ali em cima. Meu coração tá batendo, acho que ele tá nela sim. Ou ele tá vindo pra mim, eu não tô enxergando. É um chunguinho de Intersection! Ele não viu no Visit? Não vi. Coitado, tá com uma cara que vai perder. Ele tá atrás de mim. Que máquina era sua? Era aqui do lado da fábrica. Então eu vou passar no portal e vou nela. Eu acho que eu vou me lascar agora. Ah, não. Tá, tá tranquilo. Não esquece do seu flagelo, tá? Uhum. Coitado, o chunguinho é tão fraco. Se ele não fizer nenhum endgame com guarda-chuva, ele não vai ter nada. Não vai nem carregar presents. Só se ele der TP aqui e usar perfume. E usar perfume? É, se ele der TP aqui, eu vou... Ele tá indo pro... Ele tá saindo de mim. Não, ele voltou pra mim. Dungeon tá aqui no Reaper. Uhum. Ele só vai ficar de black, ele não vai tentar teleportar. Ele tá parado. Marquei em mim. Tá parado olhando pra mim. Ainda, não sei, ele deve estar vendo máquina, né? Tô parada de frente com ele. Será que ele desistiu? Não sei. Todo cheio de panca lá com Visit. Isso tá queimando meus olhos. Tá, você? Ele tá parado. Eu vou sair daqui porque eu não sou tóxica. Ué, cadê a panca do Prime? Do Visit? Coitado. Oi, Zenonoia! Quanto Oi, tempo! Zenonoia. Ele tá realmente parado. Ah, tadinho. O Ford vai fazer. Vai ficar ó, girando nele. Você sabe que a faixa etária desse jogo é baixa, né? É. Velha somos nós. É mesmo. Aí você acha que o pessoal não perde oportunidade? Mulheres com unha grande, demonstrações de cheira o catarro. Quê? Cheira catarro ou engole catarro? Cheira o catarro. Catarro a gente não cheira, a gente engole. Vou terminar direto. Termina, eu tô no portão. Talvez agora ele reaja. Agora porque ele tem... vai que ele seja. Vai que ele seja o All for One e esteja fazendo o desafio, de jogar que nem bot no começo. É, já viu o Joãozinho fazendo portão, isso. Abriu o portão. É tão gostoso passar em portão. Já, eu tava muito em dúvida sobre qual profissão seguir. Aí vi que você é professora de inglês e parece ser tão feliz, né? Me fez pensar. Eu sou feliz, né, Adnes? Ah! É assim, ô Malévola, depois de 10 aulas,
quando você termina a última, que é a 11ª, você fala assim pro aluno. É, ok, see you, bye. Ai. Graças a Deus! É mais ou menos assim. Ai, família, vou recuperar minha dignidade. Gente, eu quero ver o Xunguinho deitado. Caetou muito, Medi. Gabriel, você é o Pitico? Gente, parece que ele tá morto na cama. Coitado do Xunguinho, todo alegrinho com o visit dele. Tirei a alegria dele. Nossa, coitado, ele nem tá jogando mais, fechou o jogo. Nossa, quem que é esse? Forte. O Hunter, que não é, né? Hunter, nossa, tá... A Priestess. Nossa, coitado. Olha o Hunter. O time que caiu pra ele. Eu vou mostrar na live, o galerinha. Olha esse Hunter. Olha quantas estrelas. É Priestess. Gente, olha o time que caiu contra esse Hunter. 87 de win rate. 38 estrelas. Vamos ver o forward, se o forward também é. Nossa senhora, esse Hunter tava muito ferrado. Ele foi em quem? Justo ele forward, foi no board, depois ele foi em mim. E deixa eu ver o perfil. Mas você viu que ela fez já um portal diferenciado, né? Tadinho! Ah, ele tem 80% de win rate. Ah. Largou o jogo. Ai, eu sou assim também, de Hunter. BBB ainda não acabou? Se eu vejo que o bicho tá pegando, eu saio do jogo, finge que eu tô apanhando a minha mãe. Xungos deitado, parece aqueles rabiscos de criança. Sim, olha isso. Vou pôr o white. Nossa, ele some. De white ele some. Gente. Será que tem como fazer isso com a Dreamwitch também? Aí então, todo mundo com o crossover do Jandito tava animado porque... Ai, a Tommy! E eu, focada na skin que o pessoal menos gosta desse crossover. Eu amo essa skin. Dutch, hein? Gente, descobri uma... Tadinho, Hunter iniciante caindo com o povo que joga desde 2019 e já pegaram pit. Eu, quando tento jogar de Hunter. BBB acaba terça. Ah. Ah, não, mas aqui não... Não jogo de Dreamwitch. Jogo de Xunguinho. O legal é que todo mundo chama o Xunguinho de Xunguinho. Xunguinho é o... Ai, gente, olha ali! O símbolo do... Ah! Eu falando pra você que achava do Wuchang a mais bucha. Ah, então é você mesmo, Pitico. Sim, todo mundo acha do Wuchang. Porque, olha, é só um cara com uma roupinha branca, com uma bíblia e um guarda-chuva. E o Wuchang já é um Hunter sem graça, sabe? E aqui ele tá até mais bonitinho, né? Só que é a mesma coisa, muito simples. Só que assim, é incrível. Olá, queride, como vai? Oi, Emma Flowers. Seu cosplay de Tommy, Mad, tem que honrar a skin. Eu não tenho a skin. Vou fazer mais um cosplay de Tommy. Fazer mais... Vocês querem mais um vídeo jogando de Tommy com cosplay de Tommy? É... Não, jogando de Dreamwitch sem Tommy. Com cosplay de Tommy. Fazer um cosplay de Soit. Como o povo pode preferir a skin do Lucky Guy em vez do Wuchang? Porque não é o Lucky Guy, é o Suiti. O Suiti, ele é simplesmente, ele é. Não tem mais nem menos, ele é. Apenas é. Olha, é o Suiti, Vox. Olha, a velhinha. Ai, o Suiti é o melhor personagem. Ai, meu Deus. Média, avalia a skin S da Little Girl que voltou agora. Estava em dúvida nela ou Night Night or Never. Ela. Assim, essa skin da Little Girl é muito linda, mas eu não gosto da Little Girl. Eu acho ela uma personagem fraca.
e eu acho chato jogar com ela. Só que se você gosta de jogar de Little Girl, eu recomendo que você pegue ela ao invés da Tonight or Never, porque ela é sensacional de linda. Olha isso. Olha esses detalhes. Ela parece a Ofélia. Perfeita. Só que, assim, a Tonight or Never é a Tonight or Never. E a perfumeira é boa. Se você sabe que você acha que você vai usar mais a perfumeira, vale mais a pena a Tonight or Never. Ô, gente, eu preciso comprar a Hunter nova. Eu tenho todos os personagens do jogo, só que eu não tenho ela. Porque eu fiquei gastando tudo que eu tinha pra ter o chunguinho. Aí eu não tenho ela. Eu tenho um trial. Nossa, olha o tanto de trial que eu tenho. Quando eu vi o Sweet, achei ele super irritante no anime. Vê o mangá. Pai, Mad, essa skin do Sweet simplesmente é paia. É o Sweet, ele é incrível. Como tem gente que não gosta dele, ele é um tadinho, ele só sofre, ele é o melhor, ele é muito identificável. Qual personagem que você mais se identifica no Junji Ito? Uma mulher empoderada ou um cara depressivo, zoado, ferrado, que ninguém acredita nele, que é louco, coitado? Lógico que o ferrado. Queria a Picture Woman, muito bonita a skin, a Picture Woman é linda mesmo. Só sofre. Eu defendo ele. A história dele é legal. Mad, no evento do barco super chato, eles dão um card de personagem permanente. Já ganhei. Ah, é? Vou fazer então. Aí pronto. Gente, e aquele bombeiro? Vocês gostaram do bombeiro? Quando que ele vem? Eu achei a habilidade dele chata. Porque no anime ele aparece por 10 minutos. Cada episódio tem 10 minutos, né? A história de um personagem. Uma mulher empoderada, Mad. Claro, é a Tomy. Simplesmente a Tomy. Pô, eu acho que eu sou o único esquisito aqui. Eu acho a Picture Woman horrível. Então, a Picture Woman, ela é incrível. Só que se você vê boniteza no... Esqueci o nome. Ai, que é isso? Eu não quero palhacinho. Shhh, hide. Que é isso? Joy, qual skin da Coordinator você acha mais bonita? Ela não tá aqui agora, mas depois ela... Bombeiro tacando airbag no Hunter. A habilidade do bombeiro é meio meme, mas é muito útil. Brabo que a Netizy faz os bonecos com uma skill nada a ver com o que a gente imagina. Quando você fala bombeiro, você não imagina ele jogando airbag. Sabe o que eu esperava do bombeiro? Ele podia fazer uma coisa muito legal com aquela mangueira que sai água, porque a pressão daquela água é muito forte. Então aquela pressão, se bem que DV não é um jogo violento, né? Mas poderia fazer uma coisa muito violenta. Só que como não precisa ter sangue, essas coisas, de violência, podia, sei lá, só jogar o Hunter pra muito longe com aquela mangueira com água. Ô, Volks, é que assim, sabe o... É a questão da diferença entre o belo e o bonito. Faz cosplay de Picture Woman. A serva ou a bruxa? Eu não sei se ele tá na live, calma. Da serva ou da... Oi, Mad. Boa sorte na rank. Oi, Maracujá. Acho lindo o cabelo da Picture Woman. Brilha tanto. Eu gosto de todas as skins do Junji Ito. Acho muito bem feitas. Exatamente. Olha como é bem feito o Ching. Ah, ele não toca piano, né? Só Survivor. De Quarren sendo a mais violenta. Nossa, você tá na live. Eu aqui te mandando mensagem pelo jogo. Socorro. Imagina um Ox Artist contra o Survivor se a habilidade fosse água. Eu não entendi a relação. Pegar o
seu carregador, tá no meu quarto ainda? Tá. Gente, olha que bonito o acessório dele. O acessório brilha, combina muito com essa skin. Eu adoro preto, olha que lindo. Ele é muito estiloso, ele usa preto, sabe? Ele é mais estiloso que o white. O white é feio. Você tá sem som? Não. Eu não sei porque eu tô sem som, porque antes não ficava. Mas o iPhone é assim, né? Gente, o som da... Mas eu não vou te ouvir. Ai, não, aí a live não vai te ouvir, deixa. Mad, na live você vai jogar de Hunter pra gente ver o Chang? Vou. Fui tentar fazer um save no basement e morri junto. Faz parte. Água não derrete cera? Não sei. Não sou boa de química. Eu acho que fogo derrete cera. Mas água... Não me diga. Mas água... Porque na minha cabeça, quando ele seca o personagem, quando ele deixa o personagem parado, a cera tá seca. Então, a água não vai derreter aquela cera seca. Ou vai. O nome dele: Fire Investigator. Profissão: bombeiro. Poder: airbag. Ninguém vai me salvar, justo porque eu fui muito burro por tentar salvar e o cara morreu e eu junto. Acontece. Vitinho, essa sociedade, enquanto você é útil, enquanto você tem status, você é alguém. Quando você vira um inseto, você é desprezado e as pessoas ficam com nojo de você. Leia Gregor Samsa. Água não derrete. Falei! Água não derrete! É um jato, mas a água poderia quebrar, porque a água do bombeiro é muito forte. Aquela água, se jogar numa pessoa, machuca, né? Faz sangra. Que, né? Água? A água daquela mangueira muito forte. Lógico, que tem. Pressão. Viu? Pressão. Falei? É que aquela arma do Oxertice, sempre me perguntei, é um jato? Meu Deus, a média Little Girl chegou atrasada, coitada, eu morri na frente dela. Putz, Vitinho, aí você complicou. Mad, você falando isso sendo a primeira que me humilha se eu morrer rápido. Eu também não tenho Hunter Nova, agora que eu percebi. Mad, cadê a aula de hoje? Olha, eu já acabei de falar do Franz Kafka. Não, eu falei do Gregor Samsa, que é o personagem do Franz Kafka. Então, Marcos, vou dar a aula de hoje. Vai ser de literatura, porque eu tô muito empolgada com o Kafka. O título da live é uma referência a um livro chamado Metamorfose. O título da live, eu não lembro mais o que que é. É mais ou menos... Eu não sou qualquer inseto, eu sou o Gregor Samsa. Deixa eu ver. Ai, que bonitinho a skin do aeroplano. Muito fofo. Eu não sou qualquer inseto, eu sou o Gregor Samsa. Então, a referência... É porque inseto é o tier do IDV. Eu tava me referindo ao meu tier. Eu não sou qualquer low tier. Só que eu coloquei especificamente inseto porque Gregor Samsa é um inseto. O livro Metamorfose fala... O livro Metamorfose conta a história de Gregório, ou Gregor Samsa, que é um cara que... sustenta a família inteira com o trabalho dele, e na casa dele mora os pais dele e a irmã mais nova dele, que é estudante ainda e toca violino. E ela... Ele, um dia, ele simplesmente acorda como um inseto gigante. E quando ele acorda como um inseto gigante, Ele se atrasa para o trabalho. No caso, ele não consegue ir, mas ele começou a se atrasar. O chefe dele percebe que ele começa a se atrasar e vai na casa dele pressionar. Aí, ele não quer sair do quarto. Quando ele acorda e vê que ele é um inseto, ele é tipo uma barata. Tem um bicho que ele é. Ele é um escaravelho. Não fala isso no livro, mas é a referência. O bicho que o Franz Kafka usou é... Eu não sou qualquer lortira, eu sou a Madness, não.
É porque é o Gregor Samsa. Ai, gente, eu tô perdendo foco. Enfim, ele acorda como um inseto. E aí todo mundo, o patrão dele, o pai dele, a mãe dele, a irmã dele, todo mundo começa a pressionar ele pra abrir a porta do quarto, porque ele não tava respondendo, ele tava esquisito, eles estavam preocupados. Porque ele nunca se atrasa e ele é um grande trabalhador. E ele é, enfim, esforçado, sustenta a família inteira. É, só que aí... eles abrem a porta e descobrem que ele virou um inseto gigante. Daí todo mundo começa a ficar com medo, primeiramente. Depois eles ficam com nojo dele. E daí ele para de trabalhar, não tem como um inseto trabalhar. E... enfim, aí todo mundo fica com nojo dele e começa a desprezar ele. É um livro, Ramon. É um livro. E a metáfora desse livro é que... é... ai, não vou saber explicar a metáfora. Ai, meu Deus, tô me sentindo pressionada. Historinha da Mad. Não é uma historinha da Mad, é uma historinha do Kafka. Legal quando não... igual quando não falam se a Capitu traiu o Bentinho e deixam isso subentendido, igual esses caras velhos. Mas a Capitu não faz... o foco não é se a Capitu traiu ou não o Bentinho. O foco é o psicológico ferrado do Bentinho. Ah, e a história é o que eu tinha acabado de falar do Vitinho. Quando você é útil, tem uma utilidade na sociedade, todo mundo te adora, todo mundo... uhul, você é incrível. Só que a partir do momento que você precisa da ajuda das pessoas e você está incapacitado, inútil, todo mundo te despreza. E essa é a metáfora do livro. Você já jogou os dadinhos? Já. Eu não posso fazer isso porque eu não estou no meu lobby. Eu só posso fazer isso se eu for a dona do lobby. Se eu não me engano. Tem muitas reflexões boas nesse livro, gente. É um livro curtinho, tem 70 páginas. Eu recomendaria vocês lerem. Porque muda, assim... se você nunca leu... se você nunca leu um livro, se você nunca, sei lá... só jogou ITV... lê esse livro. Ele é um pouco triste. Muito triste. Asking me, você, um norme, acorda normalmente como um plebeu. Eu, um intelectual, acorda de sonhos perturbadores e se vê transformado na própria cama como um verme monstruoso. Você é dog no IDV? Psicológico do Bentinho vem à tona quando ele acha que a Capitu traiu ele, ué. Sim, só que o foco do livro, o objetivo do livro, não é você ficar questionando se a Capitu... não, é a reflexão sobre se a Capitu traiu ou não o Bentinho. E muito provavelmente ela não traiu ele, só que o foco... esse livro é do Machado de Assis? Não é. Não é livro, né? É livro? É o Dom Gasmungo? É. Ai, é do Machado de Assis. Então, o Machado de Assis, ele é... confundo realismo com modernismo. Ele é realista. O realismo foca nisso, na critica a traição, a burguesia e a igreja. E o realismo também foca muito no psicológico dos personagens, porque estava na época de ciência e racionalidade, lógica. Calma, Vitinho. Então, vou explicar de um jeito que fique mais fácil. O jogo travou. Apenas 18 minutos esperando? Nem percebi. Apenas. Eu tô tentando explicar a reflexão do Bentinho e da Capitu. Ai, que tudo, eu sou realista. Half joke. Então, eu sou romântica. Meu Deus, eu sou ultra romântica. Vitinho, eu tô falando do livro Dom Casmurro, do Machado de Assis. Machado de Assis é um escritor de uma época aí. E essa época... então eu vou de... Tide, não.
Tomara que vocês tenham esperado isso tudo por uma derrota. Nossa, Gabriel! Depois ela de mim! Gente, comecei a ler Senhor das Moscas. Recomendo muito. Tá bom, vou ver. Ah, Gabriel, a gente tá sem reflexo. E eu comi chips bolas. É uma chips bolas. Meu dedo, eu nem lavei a mão, meu dedo tá meio gorduroso. Mesmo assim, me desculpa pelo que eu disse. O que você disse, Ramon? Você tá se desculpando pra mim? Ah, pra Malévola. Ah, tá. Vai dar tudo certo se a Joy for de for. Ai, como o João é filha de uma mãe. Ai, eu até esqueci que eu tinha essa skin muito bonitinha. Eu travei. Com o Ted Turner eu não deveria decodificar aqui, né? Mas eu vou continuar aqui. Nossa, Dreamwitch. Será que é uma torre? Vai 5 versus 5 hoje, Mad? Não sei, que eu tava querendo jogar Quick Match com a minha skin do Chang. Não vou... Eu não me odeio ao ponto de jogar 5 versus 5 de novo. Todo lugar que eu vou tem gente. Eu que tô marcada? Sim. Ui, ela tá aqui perto. Cuidado, o cachorrinho. Não tem medo dele. Patroller, ele tá indo pra você. Meu Deus. Ai, não é nem Tommy, ai. Vou pegar a marca. Será que a serva já saiu? Por enquanto. Tá. Não. Putz, mas a serva do meio. Você tá com a marca? Onde você tá? Tô. Eu tô aqui nas três palitas ainda. Tira. Ai! É a serva. Ah, mas o prisioneiro tá na minha máquina, né? Ah, não, mas a máquina dele tá... Ah. É, ele vai terminar a máquina. A minha. Mad vai carregar no 5 versus 5 de Hunter. Amo. Não. Onde que tá indo? Deixa eu ver onde que tá indo. Eu acho que foi pro... Ah, foi pro... Nossa senhora, eu tô muito desligada. Eu vou pra minha máquina ali, porque... O prisioneiro tá caetando? Tá. Não tem problema, eu vou nas máquinas dele, que era a minha. Será que é a Tommy? Então, nem é. Além de ser ruim, ainda nem é Tommy. Se fosse pelo menos a Tommy, né? Vou fazer o primeiro save? Pode ser, eu tô perto. Você tem máquina? Tenho, é aqui da fábrica. Tá de patroller ainda. As duas servas dela estão ali. Eu vou conseguir terminar a máquina e salvar. A minha vai ser a perna. Ela tá tentando pôr o cachorrinho em mim. Nossa, eu só cliquei. Tá perna. Pode terminar. Tem claustro. Tá em você? Não, tá no prisoner. Cadê o Hunter? Ah, tô vendo. Tá ali. O que, que o Hunter tá fazendo? Não sei, acho que ela tava longe. Ela derrubou ele com a serva do... dele. Escapa?
Vai ver. Ah, escapa, porque ela tem duas servas, né? Então, se você estunasse uma, ela podia usar a outra. Gostou, Gabriel? O que mais? É mesmo, quem falou que a gente ia perder? Quem falou? Caetei! Caetei! Se você tiver lâmpadas, pode gastar quando vier o Coacete de novo, Marcos. Ah, tá. Ganhei uma estrela. Gostou, Gabriel? Supera essa. Ou de que a bruxa, né? Nossa, como que eu vou imitar a bruxa? Então, o que eu tava falando do Dom Casmurro, que o Vitinho não estava entendendo, é que é assim, Vitinho. Tem Fini. Tem Fini. Literatura fala sobre... Vou dar a definição, porque agora, hoje mesmo, um pouco antes da live, eu vi um youtuber falando disso, e ele não sabia nem o que era literatura. Sabe história? Tem a matéria português, tem a matéria história. A literatura é a história dos escritores, a história da dos livros brasileiros, enfim, vários países. Aí na história do Brasil, teve um momento que se chamava modernismo, que foi alguns anos em que os escritores estavam escrevendo sobre críticas à igreja, à burguesia, que eram os ricos, e nós. A traição, entre outros assuntos, mas esses eram os principais. E no modernismo não, eu confundi, é realismo que eu ia falar. Quem tá mastigando? Eu ou você? Você. Eles estão vindo eu mastigar? É. Vocês estão brincando. No realismo, é a mesma coisa. Eu falei a descrição do realismo falando modernismo. Mas, enfim, realismo, que foi depois do romantismo. Romantismo romantizava tudo. E eles perceberam que essa romantização era ruim e caíram para a realidade. É basicamente isso. Aí se chama realismo. E aí mostra todos os podres da igreja, dos ricos, e explora o psicológico das pessoas, porque estava muito numa época em que a ciência estava evoluindo. Aí, o Machado de Assis, que é um escritor muito importante brasileiro, ele escreveu um livro chamado Dom Casmurro, em que o personagem principal se chama Bentinho, e ele é casado com uma mulher chamada Capitu. E ele fica a história inteira paranoico, porque ele acha que a Capitu traiu ele. E você não sabe se a Capitu traiu ou não ele. Não dá pra saber. Só que a história passa em primeira pessoa, na perspectiva dele. E o foco da história é você ver todo o psicológico dele e os problemas dele, tendo em consideração os problemas sociais da época. Então, o foco não é a traição dela, o foco é... Mas a gente gosta tanto de barraco, o melhor ficou sem falar. Ah, tô cagando pra reflexão dele, eu quero saber se ele é chifrudo ou não, né, galerinha? Eu achei uma palhaçada. A gente gosta de barraco, aí na melhor parte acaba o livro. Os livros do Machado, muito chatos. Nossa, Gabriel... Eu também não gosto muito, mas eu gosto da reflexão do Quincas Borba, da Humanitas. Eu sou hater número um do Machado de Assis, porque é muito difícil entender o que ele escreve. Joia, poucas ideias. Que é barraco? Fala pra galerinha que a gente vai mudar de casa e qual é o nosso plano principal quando a gente mudar pra nova casa. Gente, a gente vai mudar de casa e é aqui perto da nossa casa. Só que aqui por perto, no bairro, tem uma igreja que é muito esquisita. Porque ela tá sempre vazia, é um lugar enorme, muito limpo. Muito bem cuidado, nunca tem ninguém lá e lá é cheio de gato, tem muito gato, é muito esquisito. E daí da janela do quarto da Madness? E na janela do meu quarto dá pra ver, é do lado, dá pra ver tudo de uma parte desse lugar. Então, a gente vai comprar um binóculo, eu vou de The Mind's Eye.
Os Miseráveis é muito bom, Gabriel. Eu quero muito ver o teatro de Os Miseráveis. Vocês não têm noção do quanto eu quero ver aquele teatro. Porque é maravilhoso. Eu conheci Os Miseráveis quando eu era pequenininha, quando eu tava assistindo Masterchef, e eles tiveram uma prova em grupo, na qual eles tinham que cozinhar para as pessoas que foram assistir o teatro do Gente, Miseráveis. É uma igreja mormon. Só que é muito estranho. Nunca tem ninguém na igreja e é sempre trancada. É muito estranho aquele lugar. Drive de Minds. Vou de Mongol, tá bom? O que mais? Quem que é Smurf? Tá com medo de ser Smurf. Lovecraft também é difícil entender. Eu nunca li Lovecraft, mas eu conheço. Ô, Léo, como que é o nome do livro que eu queria? Tenho vontade. Rex. Rex? Uhum. Onde o Hunter tá? Quem é o Hunter? É o palhacinho. Será que ele vai vir aqui? Meu coração tá batendo. Onde? No... Aqui. Pega aí. Nossa, tem que estar ao contrário de onde eu tô. Eu tô com medo do palhacinho. Ele é bizarro. Ah, justo nessa que eu tô cega. Se você estiver perto de janela, é bom que eu tenha em janela. Eu não tenho broken. É. Então tem que ser janela melhor. Mas eu tô numa área boa, com bastante pallet. E ele não tá usando 10. Se você quiser que eu bata a bengala pra ele quebrar pallet mais lento, né? Nossa, eu fui muito pró. Ele já tem blink? Já, longe. Não deu tempo. Joy, dá pra ouvir seu cajado. O barulho do seu cajado no seu celular que eles estão falando, dá pra ouvir. Não precisa. Esse, eu achei muito bizarro esse skin do palhaço, porque ele é um anão, ele é muito fofinho, só que ele tá te matando, ele tá atrás de você pra te matar. Ela não vai conseguir te salvar? Vai. Não. Ela ficou parada. Ó, oh, deixei a última pra você. Pode comer, não é muito. Nossa, dois na cadeira, eu tô pendendo de uma gráfica. Pensa que eu vou de The Mind Eye. Eu tenho mapa fácil e deu vontade. Por que o mapa fosse pra mim? Mas não esse. Juro que achei que o nome da Doctor era Washington. Ah, Little Girl morre. Nossa, ele tá me vendo. Eu esqueci disso. Eu sei, mas é que eu tenho Tide Turner. Você achou? Ele não tá mais em mim. Ou tá? Não. Eu tô Little Girl, no... web. Eu vou pra máquina do cemitério. Putz. Você não quer salvar? Eu vou tentar. Em vez de me curar pra salvar. Termina a máquina e vai. Ou melhor, e se você... Ó. Não sei o que fazer. Nada, a gente perdeu. Ah, ele já me achou aqui. Vai lá salvar, se você puder. Ah, ele fecha a janela. Me fodi.
Nossa, esse povo tem um tesão por demais. Ah! O quê? Little Girl não tava segurando. Dá pra salvar a dó? Dá. Tá indo sentido cemitério. Back gate, back gate. Agora ela se curou. Nossa, todo mundo... Tá aqui, nem vem. Tá aqui, deixa. Calma, eu tô vendo. Mas não tem o que fazer. Essa partida foi de... Oi, Diablo! Sério, Gabriel, eu tô até agora tentando entender porque o Problems largou a máquina Pride. Quer que eu pergunte pra ele, Han? Eu e você já morremos, tá? Acabou pra nós. Acabou. Acho que dá pra ganhar. Gabriel, você é tão ridículo, Pitico. Também acho, hein? Pitico. Nossa. Nossa, só dá pra ver o chat assim agora, na telinha menor? Eu não achei ruim, não. O quê? Eu não sou chegada assim. Nessa bala de banana? Não, assim. Eu adoro. Galerinha, vocês gostam de My Little Pony? My Little Pony, My Little Pony. Ah, My Little Pony. Eu imaginei como seria... Isso? É. Nunca mais jogo de The Mind's Eye. Oi, Polar! Churinho. Quanto tempo! Oi, Churinho! Oi, Polar! Oi, Hey Crowley! Joy Mendes, sabiam que Before You começou o Coa perdendo? Bem coquete, não acha? Eu não sei porque as pessoas adoram falar mal do Before You. É literalmente só porque eles são famosos, né? Se eles não fossem, populares igual eles são, as pessoas iam falar, ai meu Deus, o Before You é muito legal. Mas como eles ganharam popularidade, todo mundo fica falando, ah, o Before You perdeu. Mas é normal isso, é normal. Ai gente, eu acho isso ridículo. Eu amo Before You. Há milênios, eu e a Madness torcemos por eles. Oi, Danoninho. Oi, Danoninho. Vocês deveriam torcer pro Before You, sabe por quê? O Before You é o único time do NIU que sempre se classifica. E, geralmente, ele vai contra os times asiáticos. E os times asiáticos sempre ganham. Eu acho que as pessoas desse servidor deveriam torcer para o player que tá no COA desse servidor. Sei lá, só acho, né? Mas... pessoas não gostam deles. Cada um. Torce pro que quer. Cada um, né? Eu acho o Schmid um fofo. Eu acho que ele não é o melhor kiter do time, mas ele, quando ele joga, eu acho que ele tem muita calma pra jogar, e isso eu acho muito legal, assim. E eu acho, sim, que ele joga bem. O Problems, não preciso nem comentar. Como se as divas que criticam eles ganhassem todas que jogam, exatamente. E outra, o Sprinter, agora tem muito Survivor. Então ele precisa muito dos Survivors dele para conseguir se classificar. Você pode ver, o Before You, eu não vi dessa vez. Como é que tá? Você viu a classificação? Não, eu nem tô acompanhando isso. Mas eles sempre escapam 3. Às Sim. vezes dois, no nosso servidor, no NIAEU. E eles são praticamente invencíveis no NIAEU. Eu acho que além deles serem bons, eles ainda têm sorte. É. Oi, Mad. Tem algum jogo sem série DV que você acha difícil? Eu acho difícil... Ô, Polar, tô bem, você? Tô ótima, você sumiu. É que eu não jogo muitos jogos... mas eu acho, sei lá, esses jogos... LOL! LOL é um jogo que eu acho muito difícil. Ai, gente, eu tinha perguntado do My Little Pony, porque olha aqui. Gostaram? Tem mais? Não, aqui. Ó, tem uma Pinkie Pie ali. Não, como tá ali, Vitinho? Nossa, eu não vi... Ele achou que a gente tinha abandonado o canal. Vitinho. Na verdade, a gente não parou de jogar, viu? É porque a gente não tá jogando, porque não... Não tá dando tempo.
Mas se, quem me acompanha no Instagram, vê lá as aulas que eu dou, uma aula atrás da outra, várias aulas. Então, não tem como. E a Medusa está praticamente integral. Ela fica quase todo dia até tarde. Então, não dá tempo mais. O mal do Before You, por não gostar. Eu gosto pacas. Pior que não falo mal do Before You, por não gostar. Ai, eu tô esquecendo que começa ali agora. É. É... O My Leg, ele é tão fofinho. Ele é tão Você bom. Você não acha LOL difícil, Júlia Sabrine? O LOL, a tela do LOL tem 500 coisas. É... E também, o... Como é que é o nome dele? O Green agora tá no Before You, né? Não sei se ele é reserva. Ai, eu adoro o Green. Ele... Gente, uma vez, quando o Green era da LCY, uma vez eu caí com ele. E daí eu falei, Green, meu Deus, eu sou muito sua fã. Você joga muito bem, caramba. Eu tô muito feliz. Aí eu adicionei ele, ele aceitou. Aí teve um dia que a gente tava jogando, perdendo muito feio pra um Percy. E ele deu surrender, ele deu a vitória, ele matou uma pessoa e deu a vitória. E aí quando a gente viu, era o Green! O Green deu uma vitória pra gente! Ai, eu achei muito fofo, porque a gente não é ninguém perto dele, ele não conhece a gente, sabe? E ele simplesmente deu uma vitória porque a gente era o pessoalzinho que falou que gosta dele. Muito fofo. Uhum. Já também tá na Before You. Qual personagem... Na Before You só tem homem. Qual é a personagem média de My Little Pony que você mais gosta? Também não sei. Ah, eu gosto da principal, Roxinha. Eu não sei qual é a minha personagem preferida de My Little Pony. Como é que agora você tá lançando dado aí e falou que não... Porque eu achei que não dava, mas dá. Tem uma amiga que joga, não parece tão difícil assim. Você já viu? Eu já tentei jogar um dia, não recomendo. Muito difícil, nossa senhora. Eu não entendo nada, tem gente, muita coisa. Gente, vocês viram que o Green tá fazendo live de DV? Eu acho que são canais que vale a pena assistir, porque são pro players. Uhum. É outra mentalidade, outra jogabilidade. Por mais que a gente não consiga fazer algumas coisas que eles fazem, quanto mais você vê, mais eu acho que dá ideia, tipo, do que fazer. É o Hunter tal. É, o que ele faz pra conseguir, aonde ele vai. Eu acho que ajuda. Teve uma época que eu melhorei bastante meu kite. Eu fiz vários vídeos pro canal de kite, que eu kitei. E eu aprendi de tanto assistir Noob Spector. Eu assistia tanto, que eu comecei a fazer praticamente a mesma rota que ele fazia. E quando a gente fala de rota de kite, muitas vezes você precisa mais da área de kite do que do seu item. Entendeu? Dependendo de onde você tá. Quando a área de kite é forte, você consegue ficar ali, né? Depende muito de muita coisa. Mas às vezes você nem precisa de usar sua skill, entendeu? Oi, Gusta. Oi, Tomioka. É, você gosta de TV Girl? Eu só conheço as mais famosas. Nora Loud. Aí eu já ia falar, nem sei o que é isso. Não lembro o nome da outra, mas aquela bonitinha lá, fofinha. Eu conheço essas. Vocês vão voltar a fazer vídeo de dica? Não, a gente não tem tempo. Deixa eu falar pra galerinha. Pra fazer vídeo de dica, você tem que ler todo o conteúdo que tem do jogo. Entender. O Anetise explica muito mal. Eu acho que é, tipo, traduzido. É, ou, se não é traduzido, é alguém, algum japonês ou chinês, que escreve em inglês na estrutura deles. É muito mal explicado. Aí, a gente tem que ler toda a informação do jogo para fazer um vídeo de dica, para não falar besteira. Depois, tem que testar em custom, porque tem coisa que não dá para entender direito. E, às vezes, eu pedi ajuda do Problems ou do Psyche para entender alguma coisa do jogo que eu não entendi. Eles sempre me ajudavam. Aí, eu conseguia fazer alguns vídeos de dicas, assim. Mas agora não dá mais para fazer isso. Queria muito que certas pessoas, aquela lá, tivesse a mesma didática e humildade que você, Joy. Oh, que fofinho! Bom, eu acho que didática... Eu não sei se vocês acham que os meus vídeos de dicas são didáticos. Mas eu tento colocar a minha profissão, tentei colocar o que eu sei fazer na minha profissão pra ajudar a galerinha do jogo. Eu acho que ficou claro. Indireta pra mim, fofa. O Léo, você é tão filha da puta que você sabe muito bem, né, meu anjo? Ainda é próxima do Problems, Joy. Super, nossa, tomei café com ele esses dias. Mentira, eu nunca mais falei com ele. Pra não dizer, a última vez que eu falei com ele, ele postou um story, aí eu mandei.
Merry Christmas! Aí ele, Merry Christmas, Joy! Acabou, foi a última vez. Honey falou pra eu apertar a engrenagem. Pior que agora eu não sei mais onde que eu tava. Tô olhando o Léo de graça. Ó, o Gabriel também, cínico! Cínicos! Joy, por você ser professora, você acha que isso ajuda na hora de explicar? Eu acho que sim, eu acho. Porque muita gente usa termos que a gente ensinou do jogo, muita gente usa coisas que a gente mostrou no canal. Um exemplo, quebrar a paredinha. Ninguém no NIAU fazia, raramente. Lá, por exemplo, Top Broken, quase ninguém fazia. Aí eu fiz um vídeo falando sobre... Foi um vídeo que acho que era explicando como jogar contra o Percy. Aí eu falei sobre algumas áreas de kart no Red Church. E falei, olha, uma coisa que pode ajudar é quebrar a paredinha. Eu vi, acho que isso no canal do Blabber. E dá pra transformar uma área fraca de kart pra uma área boa de kart. E aí, jogando com pessoas BR, na época, né? Muita gente ia lá e quebrava a paredinha depois do vídeo. E falavam pra mim, nossa, Joy, depois que eu comecei a fazer isso, realmente o Top Broken ficou bom, ficou legal. As dicas de Rescuer, muita coisa, né? A gente conseguiu isso daí, não agora, né? Mas no começo, lá atrás, que era pouco... Que praticamente... A comunidade brasileira não tinha um canal de dicas, mas a gente começou praticamente com isso. Só que estava na época da pandemia, dava tempo. Eu praticamente não estava trabalhando. Já jogou Valorant? Não. Falar de Elbopad com vocês, gente, achei inovador. Mas eu sou... Deixei de falar Manopla. Outra coisa. Muita gente falava o nome dos personagens errado. A gente ensinou a falar os nomezinhos certo. Priestess, Enchantress, Lawyer. Gente, cheerleader ou paciente? Ou psicóloga? Outra, cheque. Cheque, Todo mundo usa o termo cheque. E antes, todo mundo falava casinha do Hunter. Mas como cheque é menor, muita gente paciente. De tanto ver a live acostumou com esse nome. Que ninguém tá de tarde, só você. Aprendi com o Joy jogando em cima da gente. E eu sempre falei que não é porque eu tô explicando que eu consigo fazer tudo aquilo. Muitas vezes eu tento e não consigo. Mas vai. Só pode estar de palhaçada. Sabrine, eu sou radiante. Mentira, eu nunca joguei Valorant. Mas eu acho engraçado o nome do tier máximo. A Joy não é só uma youtuber, é um pai pra gente. Nossa, pai? Pai? Por que pai? Tô com cara... Não, eu ia falar uma besteirona, não vou falar. Fala. Não, não. Fala, não. Eu já sei o que você ia falar. Não. Ninguém gosta de fã de Dangarompa. Eu sou esse ninguém. Gente, vamos lá. Eu vou... Escreveu certo, Rani. Parabéns. Eu vou explicar pra vocês o que eu vou tentar fazer enquanto eu jogo essa partida, já que vocês querem dicas, diquinhas. Ó. Não provoquem o Hunter, nem os seus... seus tá dando TP. É o quê? O Chang? O Chang. Eu não vi nem onde ele tava, nossa. Ah, ele teleportou perto de mim. Deixa eu ver se ele vai. Ai, tomara que ele venha pra mim. Quero kaitar. Eu queria jogar de... Priestess. Que eu gosto de... Eu gosto do suporte dela, mas... Não posso jogar de Priestess. Joy é própria Lurkin. Ai. Concordo. Tem blink já? Tem agora. Joy, você já assistiu Dorangarumpa? Não. Ela não assistiu. Eu acho que agora eu já vou tomar hit de novo. Agora eu vou esperar muitos grafites. Vamos ser tóxico? Vamos. Nossa, eu matei o português. Nossa, tomei terror choque. Eu não vou estar podendo salvar. Não vou estar podendo, hein? Eu vou salvar. Ele tem que reciclar. Ele tem que reciclar. Ele me viu! Ele me viu! Ai, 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 ai! Não! Nossa!
Nossa, eu vou dar early num mercenário. Putz, tá que bom. Triste. Perdemos. Ah, é low tier. O Hunter não. Mas o time sim. Parece que alguém pegou a minha referência. Meu dedo tá suando, Fran. Ai, que fofo. Ai, me cura. Nossa, e o Decode? Ai, ele tem folha. E quem iria salvar você, além de mim? Tem uma The Mind's Eye Explorer, 2 Decodes. Gaara. Gaara não é um personagem do... Naruto. Acho que ninguém vai me salvar, né? Eu tô indo. Quem é Gaara? Gaara não é um personagem de cabelo vermelho tá do Naruto? Putz, mas ele não campera, ele não é face camp. Não vai dar pra te salvar. Achei esse seio pra demais. Gostou? Já tô querendo roubar seu marido. Por quê? Quem não quer o marido da Jo? A pergunta é quem não quer o marido da Jo? Por quê, galera? Tão de zóio, né, galera? Tem como subir ali? Não, eu errei. Ai, gente, ai, foi no Explore. Eu tô muito ruim. É do Naruto. Você ainda tá aqui! Não é pra você me ver jogando mal. Tô causando uma péssima primeira impressão. Olha bem o que você vai falar, Madness. Gaara é aquele cara que tem... Não, eu entendo. Você não me chamou de otaku? Não foi você que me chamou de otaku? Pois é, né? Não confundo Naruto com One Piece. 65%. Nossa, tá na última máquina. Eu não sei onde tá a última máquina. Eu só tô atrapalhando. Cadê a máquina da demais? Cadê? Será que ela quer que eu salve? Quem? Ai, meu Deus. Você tem gancho? Tem, mas eu errei os meus dois ganchos. Agora eu vou acertar. É o jogo que não deixou você acertar. É o jogo! Vou acertar o gancho agora. A dungeon. A dungeon tá na praia. Nossa, eu sou muito boa! Ele não me viu! Acertei o gancho, viram? Você tá aí, tá primed, vai pro portão. Amigos. Tá jogando bem. Ainda bem que ele não entende do jogo. Vocês estão errando, Gaara de Demon Slayer. Demon Slayer é o único anime que eu assisti. Joy, o Marcos tá de olho no seu marido. Por quê? O que que ele falou? Kaguya-sama. Tá ainda no Explorer, que tá caetando num lugar sem palette. É o cara de cabelo vermelho que parece que tem lápis de olho. Tenho certeza. Ih, o Explorer pegou a maldição. Vai dar pra empatar, acredito. Tem Gaara. Não, não é o Gaara. Ele tá ainda no... Que acessório é esse? Boku no Pico. Ô, João. São João. Eu sou burra, mas nem tanto. Eu sei o que é no Boku gente, no Pico. Gente, o Gaara arrasou. Gaara. Gaara. É Gaara ou Gaara? Agora ele morre. Eu que ensinei, né, Mad? Você que ensinou, Marcos. É de Jujutsu Kaisen. Ai, vontade de mijar. Não pesquisa. Eu sei o que é Boku no Pico! Que isso, jogo capitalista. Joy, o seu macho tá solteiro? Nossa, gente, que isso. Um dia você vai ter que assistir Jujutsu Madness. Você não pode fugir do seu destino. Posso sim, muito chato. Jujutsu. Gente, eu ia fazer uma pergunta, só que agora eu acabei de perguntar do Gaara, né? Vai ser muito burro se eu errar agora. Ai, o que que é isso? Ah, tá. Eu achei que era um negócio pra conseguir aquele emote de interação. Jujutsu é o anime do Gojo. Ela tem que ver Evangelion. Eu tenho que ver Evangelion. Volkis! Gustavo, vocês são... Meu Deus, Marconi,
Oi, Marconi! Quanto tempo! É... Volks, o Gustavo é o Menquirico. E Gustavo, o Volks é o meu duo Menquirico do Overwatch. São vocês. Vocês dois no mesmo ambiente. Ela é fã número um. Fã número um de quê? O Gojo é de outro anime. Claro que não! Ah, não, gente. Não, para. Não posso confiar nesse chat. Gustavo é o Phelps? Não, o Phelps é o Felipe. Gustavo é da minha escola. Phelps é carioca. Tem a mesma foto de perfil. É mesmo! Meu Deus! Ele tem a foto do... Caramba! Nossa batalha será mais do que lendária. Eu jamais sumi. Celid, a voz dele e a voz do Phelps é igual. Você também joga Overwatch Madness? Eu jogo! São João, eu te dou 100 reais se você adivinhar o meu main no Overwatch. É fácil. É um personagem que combina comigo. Eu tô falando um personagem, mas não significa que é homem, tá? Eu tô usando o neutro. 20 minutos pra achar uma rank. Beleza, achei o meu jogo, crashou, perdi 7 pontos porque foi empate. Putz, a funeva. Mad, você, esse Gustavo usa gíria de hétero top. Ele não é! Ele não é! Mercy. Acertou, Júlia! Mas eu perguntei, não foi pra você. Não foi pra você que eu perguntei. Não tô devendo nada. Vazou. Uma vez eu quase fiz uma live de Overwatch aqui. Só que o canal é de IDV, que é um jogo... Certeza que a Mad não tem mira pra jogar de Widowmaker, então provavelmente não seja. Celid, você tá duvidando da minha capacidade. Volks, que isso? Como assim, Volks? Nossa, que grossa. Desculpa, Júlia, não foi a minha intenção. Eu não tive a intenção de ser grossa, Júlia. Média é casada? Sou. Eita, será um hermit? Ai. Gente, eu quero jogar de priestess. Eu não posso. Perdemos mais uma. Nem te digo, Celid. Ô, Celid, o Volks é pior que eu. Mercy Mad, que pena, você é main sup, acho sofrido demais. Eu adoro ser main suporte. Tanto que no DV eu sou main suporte, né? É, só que, sei lá, eu não gosto de jogar de tanque. Ela joga de Widowmaker, oh, gosto de dela. Dancing Geisha. Ó, eu não jogo de Widowmaker, eu minha... A minha mira realmente é muito ruim pra jogar de Widowmaker. Eu não sei onde o Hunter spawna mais. Também não, não lembro mais os spawns. Ele sempre spawna... Ah, não, esquece. Eu tô no meio, ele vai vir da... Portão quebrado. Portão quebrado. É um violinista em mim. Será que ele é bom de nota? Quanto tempo demora pra desbloquear a máquina? Um minuto? Não sei. É até o tempo do TP. Ele tem Piper. Não, little girl. Não se afobe, gato. Eu ia pra outra máquina, gato. Acho que ele vai me largar. Onde tá ele?
Eu tô aqui. Não, ele não tá me largando por enquanto. Será que dá tempo de pular essa janela antes de ele usar a nota? Dá. Ele tá indo embora. Ele vai me largar. Não, tá bem. Ah, tem uma ali. Ah, tem gente ali. Tá subindo lá no andar de cima do meio. Ah, já esse paper sai. Ai. Eu jogo de Ashe, verdade. Não, mas agora, Vox, eu não tô mais jogando de Ashe, porque eu desisti da vida com ela. Mas eu comecei a jogar de Mei. Ontem foi a primeira vez que eu joguei de Mei. E ela é muito boa, mas eu sou muito ruim de dano. Não consigo matar. Joy, que dia você vai jogar Until Dawn? A gente hoje já jogou Until Dawn. A gente tá tentando achar um outro jogo de história de terror pra gente jogar. Uhum. Ó, a gente pode jogar Outlast 2. Ou 1, a gente não lembra da história do 1, né? A gente tem também o... 1 é mais legal. A gente tem também o... The Last of Us. Mas The Last of Us saturou já, né? Ai. Nossa! Espero que o Gustavo não esteja aqui. Tem Detroit. Ó, a gente tem Detroit, que dá pra jogar. Persona 5, a gente tem Persona 5, só que eu não gostei, gente. Persona. Achei chato. Oi, January Stars. Eu queria pra ajudar ela no rebound, dungeon tá no cemitério. The Quarry tá caro, Marcos. R$400. Tem uma máquina aqui no True Story. Eu me rendi, Vox. Ela é roubada. A dungeon tá no True Story. Já joguei The Last of Us. Achei tão chato. É legal, só que é legal pra jogar uma vez só. Oi, Queen Fumer. Você consegue terminar a máquina aí? Acho que sim, eu tenho papel. Papel não. Tear. O que, que é o compositor tá fazendo? Não sei. Nossa, eu não sei se dá tempo. Vai, deixa Fé. O compositor na máquina. Você tá longe. Nossa, você tá do outro lado do mapa. Full presence agora, hein? Não, ainda não. Fé. Sorte que ele bateu logo. Só que a máquina tá muito boa. A minha tá 90. A sua? A minha, é. Por isso que eu queria terminar. Vou terminar direto, posso? Ela caiu. Espera ela cair. Espera acabar o Ted Turner. Ó, faltam 3 segundos, 2, 1. Espera. Termina. Isso. Porque ele tinha batido nela duas vezes. The Wolf Among Us? É, sim. É uma ideia. Pode melhor ser? DPS é o que? Estou no outro portão. Mandou. Nossa, ela tá vindo aqui com o Hunter. Vamos pro outro portão. Abriu. Alguém vai morrer. Ah, resolveu tá caetando com a carinha. Nossa, acho que vai empatar. Dependendo de onde eles estejam... Ó, o portão aqui tá aberto. Você tá onde? Ah. Mas eu atraí ele pra mim. Dá pra escapar? Dá. Joga Little Nightmares. Ah, não. Eu sou meio enjoada, porque eu já joguei todos esses jogos. Então eu não quero jogar jogo que eu já joguei. Eu quero um jogo inédito. Por isso que eu tô querendo jogar o The Quarry. É The Quarry ou The Quarry? Quarry, né? Quantos anos? Vocês estão bem? Oi, ursinho. Chum. Bilau. Eu tô bem, ursinho. Ah, eu ganhei 3 Protection Card.
Nossa, tem isso. Vou usar tudo. Não sei quanto que eu vou poder jogar de novo mesmo. Ô, médio, doguinho na sua foto de... Period Eteu, de perfil. É, só que o doguinho tá um pouco grande agora, tá velho, tá com 5 anos, é a Peppa. Inclusive, ela tá aqui do lado, Mimi, não? Ela tá aqui do nosso lado. Né, Pé? Ela tem que colocar ela num caixote agora, num caixão pra caber ela. Tem que colocar ela numa caixa de geladeira agora. Tem que pôr ela num caixão humano agora. Ai, Pé, você tá judiando de você, Pé. Vocês podem jogar algum jogo que mistura terror com humor. Ah, eu sei bem que eu não gosto de terror com humor. Ou eu dou risada, também não. Ou eu me assusto. Também não, não, é. Já pensou em parar de jogar IDV? Então, eu parei, né? Agora... Porque a gente jogava antes, todo dia a gente jogava focado. Agora a gente não joga focado, a gente tanto faz pra gente, ó. 50% de win rate! Med, você gosta de que tipo de jogo? Eu gosto de jogo de terror psicológico, de história e terror de jumpscare. São duas coisas bem diferentes, tá bom? Eu juro que tem diferença. Jogo de gay, Ramon. Realmente, né? Realmente. Dark Deception tem história, Med, mas precisa de QI. Não tem o QI, Marcos. Eu conheço Dark Deception, mas eu nunca joguei. Oi, Julinha, de novo... É, você gosta de que tipo de jogos? Olha, o meu jogo preferido é o Until Dawn. O meu segundo jogo preferido é o Mortal Kombat. Eu adoro Mortal Kombat. Tava jogando hoje. Só que ataca a minha ansiedade, sabe? Gente, eu queria que a Joy gostasse de God of War. Ela nunca se interessou. Já jogaram Doki Doki? É de graça. Eu conheço esse jogo. Não é aquele literatura... Eu não vou falar. Eu acho que não. Eu acho que aquilo não é nenhum jogo. Ai, eu me senti muito burra agora. Eu acho que eu sei. Joga The Quarry e salva Abigail, Emma. Doki Doki é de graça? Gente, pra mim Doki Doki é o Doki da Discovery Kids. Doki Doki é tenso. Eu não sei o que é Doki Doki. Eu vou ficar quieta. Acho que Overwatch é um jogo de terror também. Sempre me assusto com aquele... Quando o Sup escolhe Life Weaver. Gente, eu jogo de Life Weaver. Tá certo? Era isso? Porque não era nem pra vocês entenderem o que eu tinha começado a falar. Ah, então tá, então eu não tô burra, não, então eu sei do que eu tô falando. Doc não é aquele cachorro do Discovery Kids? É. Joga Stardew Valley, nunca tive vontade de jogar Stardew Valley. Gente, pessoal da minha sala antiga jogava Stardew Valley com um professor de biologia. Life Weaver é muito bom. Olha, aí você forçou, porque jogador de Life Weaver é arriscado. É igual, por exemplo, a Little Girl. Porque o suporte dele e o suporte dela pode matar, pode atrapalhar muito. Ah, tá, Celid. Entendi. Não tem jogo melhor que Until Dawn também. Puta, é difícil algum que supere mesmo. Realmente. Pergunta se a galerinha conhece Silent Hill. Galerinha, claro. Claro que conhece. Você tá aí. Você tá com... Deixa eu ver quantas pessoas estão assistindo essa live. Ó, você está com 43 pessoas. Extremamente... Com certeza não são os populares da escola. Então, com certeza essas pessoas conhecem Silent Hill. Ah, mas são novas. Galerinha, a Joy jogou Silent Hill quando ela estava grávida de 9 meses de mim. Daí nasceu com pancada na cabeça. Mad Joy, tem fofocas? Ai, pior, né? Saudade de fofocar. Pior que não. Joy tá sempre matando todo mundo, assim. Ô, Marcos, pula. Vai sair, hein? Quando que vai sair o Silent Hill? Vai sair uma outra versão do Silent Hill de PlayStation 5. E o gráfico, gente, o gráfico é mais real do que a vida real. Uhum.
Se ela não áudio, quase levanta o tanque, mais dois do time inimigo do nada Life Weaver. É! É isso! Você já reparou que toda vez que a gente ganha, demora pra achar partida, quando a gente perde, acha rápido? Sim. É isso. Gift. Que bonitinho! Você me deu... Ai, a skin de escola! Gente, obrigada! A Joy me deu a skin de escola, da mecânica! E de escola? É do... Ivory Tower. Que bonitinho! Vou jogar de mecânica. Ah, não. Isso, eu te dei. Ups, gente, calma, eu cliquei em deletar, não. Não era pra deletar. Ai, qual que eu pego? A gente já fez uma live de Dead by Daylight, que foi de lá que surgiu a frase só a Claudete que se careca? Só a Claudete que se careca? Depois a gente não fez mais. É mesmo. Gente, a gente tem que fazer mais live de Fall Guys. Gente, nas férias, esse ano, gente, eu tava querendo muito fazer uma live de Fall Guys com a Joy nas férias. Só que ela não tava querendo. Também, gente, casamento, tava cheio de BO, cheio de coisa. Já tô precisando de uns presentes também, sabe? Assim. Só a Claudete que se careca? Mad, posso jogar com você? Então, January, a gente não tá jogando em grupo com outras pessoas aqui, porque a gente tá num tier baixo, que é o Cervo e o Mamute. Mamute principalmente, porque demora muito pra achar partida no Mamute. E quando tá de duo, acha mais rápido. Então a gente, né, tá tentando. Nossa, faz live de Fall Guys. Quando a gente fizer, você vai jogar com a gente na live. Olha, de 7 ganhamos 3. Tamo mal, hein? A gente tá com 50% de win rate. É, porque vapo. Verdade, só tem vitória ou derrota, né? Joy, me dá SS da Priestess aí. Ai, também queria SS da Priestess. SS da Priestess tá nesse negócio aqui ou ela não existe mais? Ó, oh, a rainha não. Eu ia falar a rainha Elizabeth, não é ela, né? Qual que é a boneca que parece com essa aqui? A boneca não. Ai, meu Deus, é figura histórica. Que isso? Gente, eu não entendo esse negócio. Cadê a da Perfumer lá? Não era um joguinho? Que evento. Joy, quando você vai sortear Pix pros seguidores da live? Nossa, eu tava querendo ganhar. Coloca o Pix aí no... E fica implorando de 5 em 5 minutos. Maria Antonieta, sim! Gustavo, você que gosta de história, ó, a Maria Antonieta. O nome dessa personagem é Mary ou Bloody Queen. A história dela antes é que ela foi enforcada numa guilhotina e ela é a Bloody Mary. Ela é inspirada na Bloody Mary, só que ela era uma mulher que foi enforcada numa guilhotina. Só que mudaram a história dela. Só que ainda ela ainda é, a alma dela ainda é isso na minha cabeça. Aí fizeram uma skin pra ela que é, parece a Maria Antonieta. Sei lá. Porque ela tem cabelo branco, né? E daí essa é a versão dela morta. Não sei. Não sei a história dessa skin. Cadê os esquemas de pirâmide pra gente, Joy? Eu te dou 10, você me devolve 100. Quanto tempo eu estive fora? Juro que quando entrei na live não tava conseguindo diferenciar a Mad da Joy. Nossa, não sei. Que animação longa. Caramba. Esse skin é muito lindo. Nossa, eu clico na skin SS e meu celular inteiro trava. Gente, o Léo tem essa skin. Nossa, Léo. Quem que você matou pra conseguir ter essa skin? Conta as histórias, tudo que você conhece. Queremos muito. Gente, vou contar histórias de quando eu fui assistir o filme do... Eu ia falar Leopoldina. Napoleão. Eu queria assistir aquele filme. Aí... Eu não lembrava de nada da Revolução Francesa, porque esse assunto eu tive no EAD e eu não assisti EAD nenhum. Existia uma questão na prova da Revolução Francesa que era: resuma a Revolução Francesa em 5 linhas. Não sabia o que escrever. Mas agora eu sei o que é a Revolução Francesa, tá bom?
eu fui assistir o filme, só que antes de assistir o filme, eu fui ver um monte de... Fui estudar a Revolução Francesa, estudei tudo, estudei muita coisa. Cheguei lá no filme, achei péssimo. O foco da história é a Josefine. O foco da história é o Napoleão sofrendo pela Josefine. Gente, como assim a Josefine? Tanto faz ela. Não queria ver o Napoleão sofrendo por mulher. Já assistiu Cisne Negro? Não, mas quem faz ele é a Padmé. E eu queria assistir por causa dela. Napoleão da Apple? É. A imagem é muito boa, hein? Acho que é por causa de ser da Apple. É maravilhosa a fotografia do filme. Só que eu achei muito péssimo. Nossa, eu nunca joguei jogo de aposta. Já perdi R$60. Oh, uma vez eu joguei um jogo de aposta na escola. A gente tava apostando balinha. Eu ganhei 10 balinhas. Eu postei uma e ganhei... Eu postei uma balinha e eu ganhei 10. Eu acho que era Uno. A gente tava jogando Uno. Tudo errado, né? Jogando Uno na escola, apostando bala. Forcada na guilhotina? Tem como? Guilhotinas no pescoço pra outra coisa? Não entendi. Você riu porque eu cometi um ato de pleonasmo? Cortaram o pé dela na guilhotina. Apostou no tigrinho. Já assistiu Enola Holmes? Nunca tive vontade de assistir. Os filmes da Eleven não me dão vontade de assistir. Ai, agora eu tenho Priestess. Ai, essa skin acho bonita. Vou com ela. Vou, eu não falei vou ir, eu falei vou. Sabia que vou ir não é errado? É sim, é um pleonasmo. Não é errado, não é. Na língua portuguesa. Na língua portuguesa está correto, porém é feio. Porque daí a pessoa não vai falar eu vou ir lá. Mesmo que você fale eu vou ir lá. É mas feio. É uma redundância. Imagina, eu vou ir lá. Não é. Não é. Claro procura que é. Vou ir. Não é. É igual si próprio. Então, vou era... fazer. Calma. Era um pleonasmo. Não, mas vou. Vou é do verbo ir. Mas ir é um verbo também auxiliar é do verbo de ir. Futuro. Então, eu posso falar eu vou ir. Porém... Não, mas calma aí. Aí você tá falando da linguística que você sempre me... Não, gramaticalmente. Não, não é falando. Possível. Então, foi gramaticalmente pesquise. Aceito. Pesquise. Porque antes não era aceito. Pesquise. Não. Não, calma, não admito isso, porque gramaticalmente está correto. Estava errado porque era redundância. Não, é porque assim, sabe o estou falando de mim mesma? Quando você fala mim mesmo, si próprio, é uma redundância, é um pleonasmo. Só que, é, por causa de muitas pessoas errarem isso, virou norma padrão da língua portuguesa. Então, tá certo falar si próprio. Então, eu acho que aconteceu a mesma coisa, porque... Não deveria ser certo, vou ir. Não, gramaticalmente falando está correto, porém... É feio. Você tinha falado que a Blood tinha sido enforcada na guilhotina. Achei que a guilhotina... Dava o pescoço. Ah, tá. Ai, falei enforcar na guilhotina. Ah, mas pra mim é a mesma coisa. É porque enforcar é uma corda que puxa e tira a inspiração, né? Oi, doctor. Tomo hit do lit, belezinha. É mesmo. Ah, mas na minha cabeça dando mesmo. Enforcar é matar pelo pescoço. Não sei. Acho que não dá. Acho que é errado, né? É. Cortaram a cabeça dela na guilhotina. Pronto. Eu acho que no YouTube não pode falar isso. Nem live de game? O Hunter não mudou de target, anjo. O Hunter vai te marcar. Nós vai ir. Vai abrir esse empréstimo. Ai, tá parecendo umas Tommy ruim. Antes Tommy era sempre boa. Oi? Antes as tomes eram sempre boas. Né? É mesmo, agora todas as tomes são ruins. Ai, errei o portal. Por causa do nosso tier.
Não, mas agora as Tommies vão ser ruins porque... As nossas tinhas. Não, porque todo mundo que joga de Tommy agora é a maioria. Porque muita gente queria esse skin. Não vem nessa marca. Ai, é Tommy! Gente, olha a Tommy! Nossa, eu não entendi. Eu vou morrer. Onde que ele vai pro isso, né? Eu errei o portal. Ele vai pro basement. Eu salvo, anjo. Anjo, eu sou uma priestess. Você conseguiu terminar minha máquina? Não, eu terminei só a minha. Cadê ela? Por que o coração tá batendo tanto? Não sei. Pegou, o patroller te pegou? Não. Gente. Ah! Eu não tinha visto ela! Eu não tinha visto ela! Ai, gente, daí é uma Tommy. Ela é pequenininha! Eu não vi ela! Ah, ela ali! E eu dando caralho. Salve aqui! Vou fazer um portal pra ele. Vai dar tudo certo, Prisoner. Vai dar tudo certo. Gente, eu... Eu não vi ela. Tira minha lit. Ah, não, cuidado. É a minha. Tira. Calma, ela tá aqui. Vai. Ele morre, né? Putz. Porque o chat tá cheio de kkkkk? Não tô entendendo. Ah, me matei por tu, gata. Agora, por favor. Mede, como é ver um gnomo sendo baixinho? Ah, gente, eu tô com medo. Meu coração tá batendo, eu não tô vendo ela. Agora eu tô vendo. Vai me pegar. Doctor. Prisoner, sai daí. Gente, eu vou virar essa parte. Eu tô sendo curada, eu vou te salvar. Agora eu vou ver ela. Thank you. Porque tem uma Hello Kitty com você. Ai, tá vendo? Depois eu vou jogar com a skin de Hello Kitty. É porque o IDV fez uma parceria com a Sunreal. E aí teve patch de Hello Kitty, teve skin e teve do Cinnamon Roll. Nossa. Aqui ela foi bombástica. Nossa, agora... Nossa senhora, gente, eu tô cercada. Doctor, não tem marca. Prisoner. Ui, eu vou morrer. O Prisoner me salvou. Mas ele não tinha que cair se ele ficar. Eu sei, mas ele me salvou. Eu tô tentando ajudar ele, só que aí... Prisoner, vem cá. Não, ela tá aqui. Esse Prisoner é muito bom. Nossa, Prisoner. Fiz ela passar no portal. Não era pra ela passar no portal. Eu só tô atrapalhando. Gente, eu não tô fazendo nada. Eu tenho que decodificar. Eu tô tirando meu lit. Será que o seu lit é esse que tá aqui? É o que tá lá no lit broken. Ai, saiu. A serva saiu daqui. Próxima partida eu vou colocar de uma personagem muito bonitinha. Ajuda o Prisoner. Tá. A Doctor que tinha que ajudar. E eu e você decodificar. Acho que ele é que tá me ajudando, hein? Sinceramente. A Doctor tá decodificando? Tá todo mundo decodificando? Eu tô aqui com ele, mas ela me marcou.
Alguém tá decodificando? Não, eu tô Caetano, eu vou morrer. Eu não vou pro basement aqui, eu não vou pro basement aqui. Será que a Dora te salva? Não sei. Você vai pro basement? Não. De co-prisoner. Agora tem que rezar. Oi, Butler. A Doctor tá aqui. Ferrou. Que burrice. Não dá pra te salvar. A gente vai ter que ficar na mata. Procura a Dungeon. Uhum. Tá no cemitério. Esses portais. Eu não vi que portal eu fiz. Ai, gente. Por que eu tô sendo tão julgada? Que isso? Eu pensei que eu tava em casa. O pet da Hello Kitty é mais alto que ela? Hã? Ela quem? A Hello Kitty? Angelzinho. Será que é BR? Angelzinho? O Hunter? É. O Prisoner tá perto da... Nossa, esse Prisoner tá arrasando. Tá carregando. E a Doctor? Cadê? A Doctor tá indo pro outro portal. Oi, Sonia! O Hunter vai fazer questão de colocar... Basement. Nossa, mas ele morre, não morre? Morre. Não queria ser. Angelzinho. Que fofo. Angelzinho. Ai, aqui é Hello Kitty. Vou jogar de Hello Kitty. Essa partida não ser uma derrota foi um milagre. Que empate abençoado. Ia ser uma vitória se a Doctor tivesse me salvado. Digo mais. E se você não tivesse tomado Terror? Não, isso independente, irmão. Os problemas, irmão, começaram aí. Independente, irmão. Os problemas começaram dele ter ido para o basement. Não foi minha culpa. Lembrei da época que a Joy fazia cagada e brigava comigo. O Sceptile me deu uma skin da Doctor, de escolinha. Ah, a skin de escolinha. Que linda. Obrigada, Sceptile. Que fofo. Oh, ninguém nunca me dá nada nesse jogo. Gente, a Joy ganhou a Doctor de escolinha. Coloca aí. Vale uma... Eu vou pôr a... Ah, eu ia de mecânica, né? Esqueci. Culpa sua. Culpa sua que não me lembrou de mecânica. Que fofo. A gente tava falando da sua altura, Madness. Nossa, claro que... Claro que eu sou mais alta que a Hello Kitty. Eu amo a Doctor. Que fofinho. Vou colocar no lobby pra ficar bonitinha. Coloca, eu tô aqui olhando do celular. Nunca praticaria bullying com a Madness. Ter 1,5 metros nunca foi motivo de vergonha. Vox, é porque eu não te conheço pessoalmente, mas eu acho que você é mais baixo que eu. Que bonitinha! Olha como eu sou linda! A Doctor de escolinha. A gente vai jogar Quick Match? Ou a gente vai jogar do Hunt? É, a gente vai jogar Five Player pra poder... Nossa, gente, eu expus um número aleatório de... Sei lá. Tá acabando a rank? Que lindo. Nossa, gente, meu boneco tá andando sozinho. Nossa, eu já achei que tinha acabado. Gente, olha, eu tô andando sozinho. Não tá, né? Não custa. Olha! Eu tô andando sozinha. Cadê ele? Sceptile. Manda mensagem aqui também. Qual é a sua altura? Eu tenho 1,60m. Eu acho que eu tenho 1,60m já. Não sei. Parabéns pela Doctor de escolinha. Que fofo. Ô, louco, eu acho o Volks de átomo. Aqui. Um número, vou chamar. Chama. Spama. Um metro e sessenta é uma altura média entre as mulheres brasileiras, tá? Que eu saiba, eu sou brasileira. Tá bom?
Ela acha que eu tenho menos de 1,60. Só, tem. Só me lembra aquela foto com o mestre. Para! Não fala! Gente, eu juro que eu não me acho baixa. Só que aí, todo mundo fala, nossa, você é anã, só que todo mundo é, sei lá, 2 centímetros maior que eu. E aí, um dia eu falava, nossa, mas por que todo mundo fala que eu sou baixinha? Eu não sou baixinha, eu tenho 1,60. Aí eu fui tirar foto com o mestre de Muay Thai, e na minha cabeça ele era baixinho. A Joy falava, ai, ele é baixinho, ele é baixinho. Eu paro no ombro dele. E eu também, sou pior. Não julgo muito, eu tenho 1,67. Série de você é 10 centímetros maior que eu. Parem de fazer bullying com a Madness, não posso curtir todos os comentários. Nossa! Queria ter 1,80. Marcos, você tem 1,79. E eu falando que o angelzinho é ruim, achando que ganhou. Acabou a rank? Deu 2 minutos. Eu ajudei o coisa a respirar um tempão. Chama a TD pra gente jogar. Oi, Kenshin! Pra gente jogar duo. Oi, Kenshin! Du não, Five Player. Mas eu queria. Five Zona top. Salt Rony é o Rony? Por que todo mundo tirou o TD do nome? Ah lá, tem Gabriel. Chamei o Rony. Gente. Vitão. Salt Rony. Rony. Espera este, tá. Tudo não bem. Tem capacidade do lobby? Não precisa. Não precisa. Ah, esse aqui é 5v5, né? Não quick match. 5v5. Mas eu queria jogar de funguinho. Não quero jogar no 5v5. É de fato. Não quero jogar de chunguinho. Por que você joga de chunguinho? Ashe! Vamos quick match. Por quê? Vamos five player pra ganhar porcaria de prêmio. Mesma coisa. Cadê o Maurice? Pega nós. Quem é Maurice? Maurice não, Moritz. Moritz! O Moritz tá me seguindo no TikTok. Não tem, ele não tá aqui. Ah, chamar qualquer pessoa. Fofuxo, vou chamar o Fofuxo. O Diablo. O Fofuxo e o Diablo são as mesmas pessoas? São a mesma pessoa? A Cega! Ai, alguém entrou. Quem é Ultra Violence? Não sei. Ai, é 7 de Toy Merchant. Terror delas? Quem é Ultra Violence do terror delas? A Lizzy! Gente! Quem vai ser o Hunter? O Rony. Faz custom com a TD, né? Quem que mandou o prêmio? Joyce, é a mãe dela, obriga ela a jogar de Hunter. O Brasil precisa ver esses chungos. Tá bom, eu vou jogar de Hunter no 5v5, na segunda partida. Não, joga não, você vai ser humilhada. Joga com o que mexe, desce seus níveis. Nossa, gente, vocês ouviram que a minha mãe falou pra mim? Não, você vai ser humilhada. Vocês ouviram? Eu vou jogar de Gardner, vou jogar de... Não, vai de mecânica, Gusta, com a sua skin nova. Mas eu ia mostrar... Deixa eu só mostrar a Hello Kitty. Essa é a Hello Kitty. Vou de mecânica. Depois eu jogo de Hello Kitty. Tô de fadinha. Cadê a Ashe? É tão bom a Ashe jogar. A Ashe dele. Tá aí. A Ashe é a Lover's Rock. Nossa, Lover's Rock? Não é. Essa é a música do TV Girl que eu tava tentando lembrar o nome. Eu vou com build 69, se foda. Gente, vocês estão na live. Eu estou sem Borrowed Time. Repetindo, sem Borrowed Time. Olha, todo mundo de escolinha, só a Ashe que não. É porque a Ashe é rock. Nossa, as mães falam a verdade. Você
você vai ser humilhada, tadinha. Nossa, até eu fiquei com dó de mim. Foi tão sincero. Tomara que eu não tenha me achado. E você me falou pra jogar de mecânica. Não, mas mecânica... Lembra quando você ligou o microfone e ficou falando com eco? Liga o microfone e fala com eco. Gente, eu acho que eu não chego na tablet. Nossa, esqueci que eu tenho que ligar o... Que outro que é? Claire. Ah, já? Ela consegue gravar e já usar a skill dela? Consegue. Você tem... Kuru? Kuru já é a Ashe. Eu sou mecânica. Será que ela me espera? Faz barulho. Coruja. Manda help me. Tô mandando. Ela tem coruja já? A Ashe tá na live. Oi, Ashe. Ah, eu achei que ela ia me dar a coruja. Ela tava aqui rodando. Não, Ashe. Não, Ashe. Nossa, que isso? Morreu? Quero que me salve. Eu quero continuar no game. Olha lá o meu Seer. Tava esperando a coruja do meu Seer. Aí, vou pro basement. Nossa senhora. Por que toda vez que eu jogo pela primeira vez com a minha skin nova, eu tenho que fazer isso? Honey. Ah, vou ficar chorando. Vai, Honey. Mata aí. Quem que é o outro Tide? Nossa, mas ela... Ela consegue gravar e já usa. Por que a Lizzie tá parada? Lizzie, você lagou. Gente, eu acho que deu tudo. Como eu vou salvar? Eu tô sem Tide. O jeito é pegar a dungeon. A outra tá parada? Virou bot? Sei. Ah, já vou sair do game. Oi, Soya! Como que eu vou fazer pra salvar? Não salva, deixa. 5 vai 5. É. Deixa ela camperando aqui. Não. A Dancer tá vindo. Eu vou morrer. Mas a Ashe talvez consiga sair daqui. Ela tem Kuru. Ai, gente, não fiz nada. Já perdi. Já tô fora do game. Do game? Não deu tempo nem de... Don't give up. Ai, até travou minha... Ai. Imagina ela leva o terror de chão. Nossa! Ah, esse... É aquele basic. Ah, gente! Não quero mais jogar. Ela matou meu robozinho. Esse Hunter é pro player. Ela matou meu bonequinho. Não tem ping ver. Eu vou pra máquina do bonequinho. Sabia que o Hunter tem ping ver? Ah, é? Qual o nome do Hunter? Basic. Eu já vi ele de Hunter contra Bike. Eu vou abrir baú. Aí eu me sinto tão lixo abrindo baú. É 4 máquinas. Não tem alguma, pelo menos, pra acabar? Tem. Tem uma dungeon? Tem. Eu vou pra aquela máquina. A Dancer tá decodificando. Matou o Hunter, vai chegar lá já já. Ah, mas o Hunter me achou. E eu não achei ela ainda. Achei. Eu tenho perfume, linda. Não precisa se preocupar com isso aqui não, hein? Oi! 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 Ai, precisa sim. Ai, se não, é quando a pessoa sabe jogar com ela, é tão difícil. Matou o Zacarias. Nossa, Liz, você desiste fácil, né? Parece eu. Não, é que ela que mandou surrender. Honey. Honey. O quê? Mata todo mundo, Honey. Honey. Empate, pelo menos. Que... Saiu um catarro. Olha a partida do Honey. Honey, dá surrender, vambora. Nossa, a gente tomou no cu de verde e amarelo, hein? A gente tava todo mundo de azulzinho. Olha, até o Honey. É.
Ai, gente, fomos humilhados. Tava todo mundo combinandinho. Ai, Rony. A gente tava bonitinho, Rony. Rony. Nossa, Rony, vai matar um só. Oi, Raiden. Oi, Raiden. Joyce, suas dublagens. Que dublagens? Quem que eu dublo? Ah! Nossa, eu nem percebi. E o lawyer? Oh! Olha a skin da Ashley. Próxima. Não é Ashe, é sim. Lover's Rock, Ashe. Essa partida não existiu. Bola pra frente. Ai, calma, Ashe. Calma, que o Rony tava saindo ainda da partida. O Rony tava se recuperando da... Ashe, a gente combina. Ah, não deu tempo. Bora. Gente, vocês viram a Ashe de Tommy? Eu falando no microfone, achando que você vai. Se eu ligar o microfone. Você falou no microfone! Se eu ligar o microfone, eu fico sem som. Eixe, eu vou ligar pra você, pra ouvir você. Só a live ouve, você não. Só a live vai ouvir mesmo. Gente, olha, Eixe! Eixe, de Tommy! Devia sair skin de escolinha pro Forward. Agora eu vou de Hello Kitty. Devia sair skin de escolinha pro Forward. Não sei se o Gustavo tá na live hoje. Ai, Lose Memory de novo! O mapa é muito ruim. Não valeu aquela, vou continuar de Doctor. Ai, não. De novo, família, sem borrowed time, ok? Nem precisa se o Hunter me achar. Gente, na boa, acho que eu vou de Ford. Ele não tava de Magician, quem? Nossa, que paciência. Ai, amanhã é segunda-feira. Amanhã é segunda-feira. Ai, que depressão. Amanhã tem Guto. E JP. Amanhã o quê? Amanhã tem Guto e JP. Professores. Gente, eu amo a Ashe porque eu, quando disse mulheres no topo, ela concordou. Um amor, ícone feminista. Butler sustentando a Joy. Finalmente ela vai poder inteirar para comprar um saco de arroz. Por que? Fizeram dono? Não sei. Fizeram donation? Ou é por causa da skin? Acho que é skin. Quero kaitar. Venha, Hunter. Vem. Tá, você? Não. Tô quebrando cadeira pro Hunter me achar. Achei que hoje era segunda-feira. Nossa, são de onde? Tá de férias? Tá na Ashe. Que Hunter é esse? Xunguinho. Não, é... Reaper. Sangria. Quebrou com o pé mesmo. Falei Xunguinho quebra com o guarda-chuva. Fizeram donation, eu não vi. Eu também não vi. Nossa, obrigada. Foi o Butler. Obrigada pela donation. Butler, obrigada. Desculpa, Butler, obrigada. A gente não viu. Galerinha, não gasta seu dinheirinho. Nossa, não gasta seu dinheirinho. Você salva, quando precisar ir lá. Nossa, eu tô de Gardner, no outro lado do mapa. Eu tô muito longe. Mas ela vai me achar, ela já tá vindo aqui. Tem alguém indo. Tem duas pessoas indo. Eu acho que... ele vai. Eu tô disfarçando. Ela usou blink? Não sei, eu não ouvi. Tá acabando essa casa. Se estivesse acabando, eu ia olhar pra... Se quiser vir na minha, eu vou lá pra você. Não. Eu tô perto de uma aqui. Eu tô muito longe de você. Mad, cadê o Xunguinho? Tão querendo jogar 5 versus 5. Tão querendo ocultar meu Xunguinho. Manda mensagem, Ashley. Que bala é essa que não dá pra comprar com 2 reais? Gente, inflação não tá tão alta assim, não.
Uma bolinha sete belo. Que bala é essa de um real? Um Mentos tá 4 conto. Que? Cadeira, será que ela vai? Vamos depois? Acho que não. Eu quero que o Quick Match de Hunter. Não vai dar tempo. Ah, bati. Claro que não vai dar! Porque o dedo é uma burrice. Eu vou terminar a máquina e vou ir. Ai, Ashley, desculpa pela minha burrice! Ashley. Ah, quando termina com A no inglês, fala I. Ashley. Ah, ela já sabe onde eu tô. Bate na minha bolinha, bate. Bate. Tá quanto a máquina? Não sei. Violeta. Fala, para de falar Violeta, é a Lizzie. Não sei quem é. A Lizzie. Genetão. Ah, vamos fazer uma morte em grupo? Achei que ela acertou a cadeira. Sangria é um jato, um terror. Honey, de novo, Honey. Ai, não devia ter ido salvar. Já se ela camperar. Tava marcada, né? Que burrice. Amamos você xingando, Joy, que satisfatório. Na agora moral, você viu. Esse chat conhece Hot Wheels Battle Force 5. Nossa, esse é um nome. Hot Wheels Battle Force 5. Eu tava com esse desenho na cabeça uns dias atrás e decidi pesquisar. Ai, você tá vendo, agora eu tô vendo junto da live. Alto, credo, pra que isso? Não conheço. A gente nem sabe jogar. O leque eu conheço. Tá abrindo o iFood? Uhum, tô pensando. Ai, o que você vai pedir no iFood? Acho que eu vou pedir um lanche, aquele lá. Um lanche. Gente, a gente tem uma tia. Ai, Lizzie, desculpa. A gente tem uma tia que ela troca a letra L pela letra N. E aí a gente imita ela. Aí ela fala, Nanche. Aí. Vai entregar na minha porta? Pede pra esperar um instante, que eu tô com... O Honey tá na partida ainda. Ah. Nunca vi gameplay desse... Caramba, ela tá uma pedra. Vou de mercenário com roupinha de escolinha na próxima. Foi o Léo que me deu. Joy, deixa a gente opinar no que você vai pedir no iFood. Eu vou pedir um combo. Credo, que isso? O Honey fica em cima da menininha. Que terror! A tela fica escura com ela. A voz da Magna virando flores. Tá abrindo o iFood? Gente, sempre que a Joy abre o iFood, ela compra coisa, assim, muito boa. Aí eu dei quando a Joy abre o iFood e compra marmita, assim, pra comer de almoço, assim, janta. Então ela só quer comer lanche. Eu gosto de lanche, bolo. A Joy compra um bolo de vulcão. Muito bom. Nossa! Parabéns, galera. Pela pontualidade do pagamento. Hora de aventura. E uma vez que eu paguei, comprei um negócio no iFood, sabe o que aconteceu? Não veio. Porque não recebeu meu Pix, mas eu paguei. Paguei duas vezes, que eu tava com muita vontade de comer aquilo. Não sei como, o que que é? Aquele bono que tá na geladeira. Aquele bono. Comprar marmita é o fumo. Gente, a Joy quebrou o dedinho do pé esses dias, não, há um tempo. Foi uma semana antes da Páscoa. Ela quebrou o dedinho do pé. Não o dedinho mindinho. É o dedo do meio do pé, ela quebrou. Você quebrou dois dedos? É, a ponta de um e outro. Mentira que você quebrou dois. Eu achei que era um só. Então, gente, a Joy quebrou dois dedos. E aí, ela...
ela começou a tomar muito antibiótico, porque ela foi no... Antibiótico não, muito remédio. Ou era antibiótico? Sei. Remédio pesado que ela teve que comprar, porque o médico deu duas opções pra ela. Ou ela... Ai, que lindos! Ai, ai, que lindo! Ou ela ficava internada por 2 dias no hospital, ou ela ficava em casa de repouso tomando remédio. Só que ela não sabia que se ela ficasse em casa tomando remédio, ela ia ter que comprar muito remédio. E aí ela falou, ai, prefiro ficar em casa. Aí eram 8 caixas de remédio. 8? 6. 6 caixas de remédio que ela teve que comprar. E ela comprou, ela ficou cheia de efeito colateral, ficou meio louca, ficou, ficou meio pancada. Aí, um dos efeitos colaterais é que, por exemplo, ela foi cortar um limão e a mão dela inchou por causa do limão. Ficou muito coisada. Pipocada. Sabe aqueles repelentes de tomada que você coloca um vidrinho na tomada, ele liga e fica luzinha? Ela foi tirar da tomada, aí caiu esse líquido nela. A mão dela ficou inchada, ficou parecendo... A mão do Shrek. Parecendo a mão do Shrek. Aí... Só que eu não sei o que causa reação. Ácido causa reação, eu não sei mais o quê. Então, aí ontem a Joy comprou um sorvete. Eu vou jogar de Hunter ou Volks. Eu vou. Gustavo, você quer ver o... Chopin, eu ia falar Nietzsche, não tem nada a ver. Chopin, é que confundo o nome dos dois. O pianista. Esse moleque aqui é pianista, ó. O nome dele é Frederic Kreiberg. Ele é inspirado no Chopin, tenho certeza. Foram fala pra galerinha do lado. Ah, então. Aí a Joy comprou um sorvete, tava toda felizinha que ia tomar um sorvete. Era sorvete de chocolate branco com um pedaço de chocolate. Eu queria Galak, que é o meu preferido, de massa, mas não tinha, só tinha Laca. Peguei. E eu ficava toda hora, vamos comer sorvetinho de Laca. Ai, eu acho que eu já estou preparada pra tomar um sorvetinho de Laca. Vamos? Enchi. Peguei um potinho assim, enchi. Então, ela tava toda alegre. Aí ela começou a tomar, a boca dela inchou. E ela ficou parecendo que tava com preenchimento labial. Ficou bonito! O que aconteceu com o áudio? Nossa! Peguei um potinho assim, enchi. Tá normal. Então, ela tava toda alegre. Aí ela começou a... Ah, eu tô no meio, eu vou ter que caitar. Eu vou ficar aqui porque eu sou rebelde. Ó, gente, Chopin. Frederic Chopin. Já errei, escondo tudo. O legal é que eu não tô ouvindo a música que eu tô tocando. É Taylor Swift? É Corvo? É. Vocês estão escutando a musiquinha do composer? Ele tá me largando. Vai me largar. Tá indo sentido... Tô vendo ele. Ah, tá 9,9 a minha máquina. Finalmente. Por que ele parou? Finalmente não é um Hunter pra ter. Gente, esse Hunter tá esquisito. Eu tô com medo. Olha isso. Ele tá lagando? Olha, comigo ele não tava. Que adianta, eu sou main decoder e eu tenho que caitar sempre. Esqueci desse fato. Mas eu não falei de você, eu acho. Hoje eu tô muito dona peido. Gente, eu vou ser rebelde, eu vou terminar aquela máquina. Mas então, você? Tá, mas eu vou terminar a máquina com ele atrás de mim. Vocês vão ver, eu vou conseguir.
Eu matei o Rolichão. Não vou. Ele tá mega lagado. Ah, é? Coitado. Ele tá mais devagar que eu. Coitado, ainda tá com esse hunter ainda, que não é pra qualquer um dessa. Ai, gente, tá precisando. Não, tadinho. Não tem dó, não, eu sou do mal. Ash, sai daqui, você tá bulinando, Ash. Tadinho, gente. O cara tá com o ping nas alturas. Que bonitinha essa música. A Madge encarnando o Beethoven. Então, não é o Beethoven, é o Chopin. É o sabe aquela música? Sabe aquela música que estamos fazendo? Então, é dele. Ó, ele toca a musiquinha, ó. Ó, ó. Para de atrapalhar. Ele não toca a música do Chopin, mas ele toca piano. O nome dele é... O Hunter tá cantando, realmente. O nome dele é Composer. O nome dele é Frederic. Então, o Chopin, o nome do Chopin é Frederic Chopin. Gente, vocês querem deixar a máquina Prime na mão do Composer? É. Ah, eu vou terminar. Azar da Ash. Ela dá um jeito. Um pouco de emoção aí pra essa partida. O Composer chama Frederic... Engels. Krieg Berg. E o Chopin se chama Frederic Chopin. E os dois são pianistas e os dois são iguais. É que eu tô com uma skin. Só que ele sem essa skin é igualzinho o Chopin. Então na minha cabeça ele é inspirado no Chopin. Ninguém tira que ele é o Chopin. Aquele que o povo compara com o Van Gogh. Nossa. Cadê esse? Coitado. Eu achava que o Composer ia ser uma versão 100% Survival Violin. Finalmente um Hunter nível baixo. O Rony tá de Tommy. Gente, vamos ver a Tommy. Madge, você quase me matou. Esse é pra dar emoção. Ai, olha que linda. Oh, o jeito que ela anda é muito bom, porque a pessoa... muito engraçado que a Tommy tá perdendo, tá sendo humilhada, mas ela ainda tá andando assim, desfilando. Muito bom. Essa skin do Embalmer é muito feia. É mesmo. E ele tá bombado, você viu o peitoral? Nada a ver. Olha a risada da Tommy. Sai daí, mosquito. O Aileen inspirado claramente no Albert Einstein. Mosquito? Ai, gente, olha o cabelo dela. O cabelo dela é perfeito. Ai, não era pra mexer com a bruxinha. Mano, igual eu, ele tá andando, daí ele troca de servo, daí ele vai. Ele acha que ele tá andando pro lugar que a outra tava, daí ele tem que voltar. Gente, eu quero ser a Tommy. Ai, que ai, lindo. O Ana, igual eu, só fica andando. Passeando porque apreciando a beleza. Tadinho, ele vai ficar bravo. Achei muito bom que a skin da Tommy é exatamente como ela é nos mangás. Sim, essa skin é ah, incrível. Eu bato também no nada. Oh, Honey tá meio esquizofrênico. Em que ele tá batendo? Oh, Honey, você tá legal. Aí sim, amigo. Aê! Mata essa filha da... Matou! Matou! Vai, Honey. Vai que dá. Ai, que bonitinha. Gente. Eu queria, mas né, sou pobre. Ai, que fofa. Sai, mosquito! Drosófila, melanogaster. Olha lá ele andando errado. Nossa, o que você ia falar? Drosófila, melanogaster. Sai da minha máquina! Drosófila! Morre, filha da puta! Joy tá... Drosófila! Tá encenando... Morre! O Honey tá pensando nesse momento. Eu tô ajudando ele a narrar a partida. Vai, narra. Vai pro inferno, filha da mãe! Cadê seus amigos? Não tem, né?
Porque ela soltou. Soltei pra fazer um charme. Cadê a bruxa? Entra no corpo da bruxa. Ah, vai camperar primeiro. Nossa, Rani, você devia ter colocado na cadeira, Rani. Rani. Professora Rony. De inglês, tentando falar errado. Ai, a Tommy de detention. Ó. Olha ela desfalando, ela desfila muito, né? Nossa. Parece eu andando, gente, igualzinho. Nossa. Não deixa esse filho da puta abrir o portão, Rani. Vai. Não. Rani, por que essa? Por que você não bateu nele, Rani? Já tá fazendo a dublagem. Rani, vai acabar a detention. Ai, essa vaca aí. Dá um blink no aberto, quero ver ela pitar. Olha lá o Rani, fazendo que nem eu. Andando pro mesmo lado na outra serva. Aí fica preso. Ai, ele vai dar... Ai, Rani! Nossa! Pegou! Vai, Rani! Pegou! Joyce and o Galvão Bueno. Ai, ele foi pro basement. Mata, mata, mata! Mata! O que ele fez? Ai, ele tava no... Eu também tava olhando. Nossa, deu certinho, porque a sua narração foi coerente com o que eu tava vendo. Morreu? Morreu? Vai lá, Rani! Rani, ela vai... Meu Deus, vai dar tempo dela... Puta que pariu. Ela vai conseguir se arrastar, Rani. Isso, ah, não ver. Vai, não vai, impossível, impossível, já era, já era, já era, ganhamos pro player! What a she? Pronto, Tommy. ganhamos bem ganhado, ganhamos com glória, ganhamos porque a gente é bom! Gente, tem 3 Tommies comigo, tem 3 Tommies, gente, olha... Agora eu me animei. Gente. Ô, Lizzie, vem pra cá, Lizzie. Vem aqui no meio. Vem. Isso, nossa. Olha. Ai. Mata, velho, mata, velho. mata, velho, mata. E eu jogando Fall Guys, Peppa. Gente, eu jogando Fall Guys, eu deixei a Peppa alterada, pra vocês terem ideia. Caraca, o Rony é muito... O Atashi! Tomita e o Noyo! Só sei falar o Atashi. Festa. Eu não consigo falar o que o Xunguinho fala, porque ele fala muito rápido. Eu vou continuar de Enchantress. Tem que esperar, né, o Hunter fazer o banimento dele. Dá a risada da Tommy? Ai, que vergonha, ainda bem que não tem câmera aqui. Ai, eu vou de psicóloga. Ai, não quero ir de psicóloga. Ai, eu vou de... Gente, eu acho que eu vou com a skin. Eu acho que eu vou com a skin que eu usava quando eu me sentia a rainha da cocada preta, quando eu usava ele. A risada da Tommy. Eu sou assim! Não, ô, gente, todo mundo é assim no quarto sozinho de madrugada, tá bom? Vocês assim não. Imitando a risada da Tommy nos seus momentos mais fracos. Gente, eu sou a melhor imitadora de Hunters desse jogo. Ninguém imita Hunters como eu. Imita o Xunguinho. Galerinha, sabe quando você tá ali chegando na Palette Alegria e você escuta um... Ai, engasguei. E ele sendo estunado? Escandaloso. A fã mais fraca da Tommy. A esquizofrenia bate, né, galera? A esquizofrenia bateu. Aqui é o manicômio. Aqui é. Tem um mapa nesse jogo que é o manicômio. O sopro.
Não é igualzinho do Xunguinho? E quando a gente escuta... Uma vez, gente, eu tava decodificando, falando com o chat. Aí eu escutei o espelho da Blood Queen, sei lá. Eu escutei, mas não liguei. Aí quando eu vi, tava assim... Tava no chão. Aí eu olhei o espelho da Blood Queen tentando me acertar. E eu ia tomar terror choque. A sorte que ela errou. Eu falei, filha da puta. Esse jogo da Joy saiu, gente. É, ele volta. Ai, deixa eu ligar o microfone da Ashe. Por favor, o quê? Joy, ri de novo. Você quer o quê? Do Xunguinho? A risada do Xunguinho ou da Tommy? Gente, o som vocês estão ouvindo tranquilo? Ashe, você tá desmutada aqui. Se você falar, o chat vai ouvir. Mas nós não. Tá? É, vale ressaltar. Xunguinho tomando paletada, é mesmo? No cabelo. Animação. Não, mas é que o White arruma o cabelo. O Black não. E o White não é escandaloso. É guicha? O Black que é. É guicha. Então, só que atrapalhou o Kite, porque o jogo saiu. Nada a ver, você só tava decodificando. Eu sei, mas atrasou, né? Decode. Você tava decodificando, você continuou decoding. Quem vai salvar? Eu posso ir. Nossa, mas eu acho que a coisa tá ali. A Lizzie. Nossa! Ah, tá de cheerleader. Nossa senhora, eu tô indo de mal a pior. Gente, é a geisha que compete com a Tommy. Ô, Augusta, você já assistiu ou leu, sei lá, não sei se é mangá, esse eu não conheço mesmo. XXXHolic. Tem uma menininha assim, ó. Ai. Quem vai salvar, você eu. Ou eu? O Chapolin Colorado. Então tem duas máquinas em andamento. Você vai salvar ela e fazer... Nossa, o certo era eu, né? Ajudar. Cuidado, hein, pra não tomar terror choque. Você tá muito ruim pra salvar. Eu não tô enxergando você ela. Você tá tendo péssimas referências desse jogo. Tá te passando a doença. É contagiante. Contagioso tá pra mim. Contagiante. Eu quero ver ela ter as bolas de vir aqui numa Enchantress. Feia. Tommy é muito mais legal. Viu? Gostou? Gostou? Eu tô ficando esquizofrênica. Você tá passando pra mim essa esquizofrenia. Ô, Ash, vou quebrar a cadeirinha pra você. Ash, mas morre perto. Ela ajudar, morre por ela. Fiz um body block lindo com a bolha. Lindo, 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 lindo. Quebrou a cadeira? Ash, foi na melhor das intenções. Quebrou a cadeira? Quebrei, mas ela tá... Quebra de novo. Ela vai chegar antes de mim. Não termina, não termina, não termina. Não sou eu que tô na marca. Lizzie, por favor, Lizzie. Ó. Oh. Foi você que foi aqui que foi eliminado ou foi o Hany aqui? Eu não tenho pra onde correr. Eu tenho que contar que a Ashe não... Ai, Ashe não... Teleportou. No portão, no outro. Vem no meu. Qual que é o portão? Mandei mensagem. Ela tá em mim ainda. Gostou? O que mais? Gente, onde é a Dante? Não sei. Só fiquei macho. Ai. Eu vou te salvar. Não sabia que vocês não ouviam. A gente não tá ouvindo. Dá pra ouvir você? Dá pra ouvir. Gente. A galerinha tá tirando sal. Por quê? Da minha dicção. Por que sumiu a macumbinha? Eu ia usar! Você veio salvar! É.
Gente, I flew. Ele imitou os japoneses tentando falar L. Ai, eu preciso beber água. Eu tô ficando sem voz. Nossa, ferrei a partida. Quantos escaparam lá? A macumbinha fica por pouco tempo, vamos ver. Ah, eu achei que era até você usar. O Rony tá de cinnamon roll, quer ver? Rony, por que você tá de fotógrafo? Não, ele tá de Israel. Mad, o que você achou daquela menina do TikTok que foi cancelada porque postou que a maquiagem dela valia mais que 4 mil reais? Eu não tô usando TikTok, eu não fiquei sabendo. Ai, que bosta, não quero jogar mais. O Rony tá ganhando. É, mas coitadinho. Ela saiu no portão aberto. Estão pedindo pra você fazer a risada da Tommy de novo. Eu acho que vai dar graça. Você deixou um legado? Que legado? O Hunter teve que voltar pra arrumar a sua cadeira. Pra depois me pôr. A minha cadeira! A cadeira que eu quebrei. Rony tá todo mundo. Eu achei que ela tava indo pro portão. Ai, gente, eu tava. Ai, nunca mais confio numa cumbinha da Tia Lee. Mas fica pouco tempo. Eu não sabia. Gente, eu acho que eu tô sem dicção. No ninho de mafagafos, há 7 mafagafinhos. Trazei 3 pratos. Fala o tigre. Eu não sei. Ah. Um tigre, 2 tigres, 3 tigres. Um tigre, 2 tigres, 3 tigres. Ai, família, me perdoa. Vocês me perdoam? Ó, assumo a cagada. Foi o ping. Foi o ping. Ping, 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 ping. Ai, gente, que bosta. Essa partida não devia ter existido. De novo, Volks. Oh, o Volks tá meio atrasado, né? Porque todo mundo deu risada. Não, mundo... era pra gente ter empatado. Olha a situação do Nani. Não, eu... Nossa, eu não tô conseguindo falar. Eu não... Gente, eu tô... Não, eu tenho que me redimir. Não, amigos, me dão mais uma chance, amigos. Eu não tô conseguindo falar, deu gente. TLP. Não, é que assim, eu ia falar que o... Nossa, o todo mundo tirou sarro. Todo mundo tirou sarro que eu errei aquilo. E depois que eu já tinha morrido, depois que o Rani já tá aqui acabando a partida dele, que o Rani, que o Volks... Terceira fala. Deixa eu me desculpar com a Lizzy. Ô, Lizzy, me perdoe, Rani, me perdoe, tá? Na verdade, aconteceu um acidente. É assim, ó. Não, aconteceu uma coisa que não tava nos meus planos. Eu achei, ó, vou falar o plano. O plano era chegar na Gardner, salvar ela, e o Hunter me bater, eu usar a macumbinha, levantar, curar, salvar a Gardner e voltar pro meu portãozinho. E ela caitar, né? Ela ia conseguir, porque daí ela ia, sei lá, fazer bolinha, sei lá. Só que daí o que aconteceu? Na hora que eu fui, a macumba acabou na hora. Daí eu fiquei sem nada e eu morri. Aí por isso que deu ruim. 3 pratos de trigo para 3 tigres tristes. Vocês me perdoam? Não. Não, morre, filho da puta. Cadê a risada do Tony? Olha lá. Você falou risada em cima. Isso foi muito sincero. Tomietoinoyo. Ai, eu comentei errado. Quem que faz isso? Oh. Vale skin SS pra quem acertar de quem é o... Oh. Nossa, esse TLPP tá igual o sapo... Tá igual o careca, não sei o que careca, não sei o que lá careca. Esse PNLPP. Só a Claudete se careca? Só gente, a Claudete que por se que careca. Por que o Rani e a Ashe não estão dando play? Eles não querem mais jogar comigo? Que eu fiz merda? Gente, hoje mais cedo eu fui falar, a Peppa sabe abrir porta. Eu falei, a Peppa sabe abrir porta. A
pedra, sabe? Abrir prota. Detalhe, sabe, eu fui abrir. Falar agora, eu tive que pensar, eu tive que falar devagar de novo. Gente, eles estão me... Peppa sabe abrir porta. O que que eles falaram? Eles estão me condenando, a forca? Joga de que palmito, é gameplay de palmito. Bora, médica. Eu! Ah, tá, eu! Ai, gente. Não, fala não. Ah, tadinha. Tá, eu vou. Ela vai ser humilhada. Ah, eu vou desfilar. A Globo vai mostrar o que ela não mostra. Eu vou desfilar, gente. O que você fez? Quem você tirou o chat? Chat. Queria ver por quantas pessoas você ia ser humilhada. Gente, tem 40 pessoas assistindo a live. Considerando que eu vou jogar contra grifo e eu sou inseto. Gente, eu vou de mercenário, porque eu não quero. Ai, eu posso mais. Escolher alguém pra banir. Eu vou banir Priestess. Ai, agora eu tô me redimindo. Que a Tommy tá rindo sem parar, porque ficou preso na tela dela. Ai, gente. Eu sou explosivamente ruim de Hunter. Eu uso Blink? Ô, Soia, eu vi seu vídeo do TikTok. Você imitando... Você contando a parte do livro que o Carlyle fala pro Edward parar, senão vai matar a Bella. Ela falou assim, ô, mano, para, você vai matar ela. Mano, para. Achei o máximo. Ô, mano, para, você vai matar ela. Ai, gente. Daí no original, no filme, ele fala, pare, Edward, senão você vai matá-la. Aí a Sawyer, ô, mano, para, você vai matar ela. Já começa que o nome da build é Joseph. Mano, para. Nossa senhora, já ganhou. E por que tem um asterisco ali? Você deixou a build faltando? Não, é porque eu não... Eu vou teleportar na máquina quebrada. Não, com medo. Gente, eu não sei o que eu faço. Prisoner! Ai, achei o Prisoner! Isso é o Seer. Ah! Nossa, quase fiquei surda agora. Como dizia o menino, na moral, mano. Será que eu consigo pelo menos carregar o meu presence? Ou eu vou fazer igual o xinguinho da Rank? Ele vai carregar altas corujas em mim. Nossa, é aquele Zé da porra. É... Gente, que isso? Já estão acabando máquina. Não vou no cowboy nem morta. Se eu errei. Nossa, eu tô de white. Que é isso? Ah, é prisoner. Gente, por que vocês fizeram isso comigo? Vocês não gostam de mim, Ash e Rony? Eu vou chorar. Só falta mais um. Eu realmente não vou salvar. Gente, mas o que, que eles estão fazendo? Eu perdi ele. Eu perdi. Ai, carreguei meu presente. Agora que a merda vai acontecer. Nossa, vai dar merda. Gente, olha que lindo esse guarda-chuva, esse efeito. Gente, esse povo some, cadê eles? Ah, a Doctor tá ali. Eu tô sofrendo bullying, já percebi. É que eles falaram, forget about saving, go for the tie. Ai, eu não ia salvar, daí foi os dois juntos. Gostou? Gostou do meu blink? Gostou? Melhor você sair daqui, gata.
Ai, por que coruja? Ó, ó. Se liga. Ai. Ai. Não pegou? Ah, pelo menos eu tô bonita, né? Deixa eu quebrar aqui. Ou eu acho que eu perdi ele de vista. Ah, ele tá ali. O Sirt já tá que nem uma demais aí. Ele tá me caetando invertido. Família, vai dar, hein? Ai, eu vi. Ai, que bosta de renta. Eba! Ai, cowboy. Cowboy, não laça. Cowboy laçou. Gato, aqui a situação tá crítica, tá? Tá bom, aqui também tá. A gente tá. Vai perder. A gente vai. Eu também vou. Todos vamos. Cowboy não vai acertar. Cowboy não vai, não vai, não vai. Consegui! Ah, sei lá, vou enfeitiçar aqui uns. Nossa, olha onde eu tô. Nunca desisti. Errou o timing, né? Errou! Aí tá Prime. Ah, não, eu tô vendo a conta dele aí. Pois é, eu matei o Seer. Gostaram? Gostaram? Ai, que nojento. Ai, partida chata. Andando devagarzinho enquanto é do order. Coitado. Você não tá em cima? Tenho, mas acho que vai 10 segundos pro detente acabar. Pode ir, fio. Tem, acabou pra mim. Mas você matou alguém? Então... Matei o Seer. O outro Hunter matou todo mundo, então. Ou seja, você foi melhor que nós. Gostaram, gente? É isso. Foi isso. Quer jogar mais? Quero. Mas eu não quero ir de chunguinho, porque eu queria ir de chunguinho na Quick Match. Troca então. Isso tá sendo doloroso de assistir. Troca então com o Rony. O Rony. Se o Rony não quiser trocar, eu não jogo mais. Ó, oh, Rony, tá te abraçando. Gostaram? Ei, mano. Perdi para. Bonita. Vai matar ela.
do que eu vou. Em Balmer? Tchau, Gustavo. Boa tarde. Tchau, Gustavo. Faz a redação. Não mate criancinhas. Você entende. Hoje é aniversário da TD! Qual é melhor, perfume ou mercenário? Depende, os dois têm funções diferentes. Você tá querendo fazer eu pagar mico. Eu tô ligada, mano. Tá ligada, mano? Eu tô ligada, mano. Chega de pagar mico. Ó, parabéns. Com o menininho do saco pra vocês. Menininho do saco? Ah, é, te dói. Ah! Não, te dói. TD completa o quê? Um aninho? Um aninho de mico na Santos? Quantos anos de TD? Um ano de mico que vocês pagam. Não, rede é três? Nacional e internacional. Nossa. Não sei onde eu vi três, acho que não é três anos, muito tempo. Ai, fotógrafo. Fotógrafo? É. Ai, Hunter. Medo. Esse Hunter não tem o que fazer. Aí ele veio jogar de fotógrafo. Um 5 versus 5. Se ele me der jumpscare... Ainda bem que não é em mim. Onde ele tá batendo? Onde? Ele tá no graveyard. Não. Uhum. Ele tá no webinho. Depois dessa, vamos parar. Eu tô com fome, tô com preguiça. Ele... Se ele vier aqui, eu te aviso. Eu fiquei toda morta depois de jogar de xinguinho. Ele vai vir aqui. Aqui aonde? Eu não tô ele aí. Ele tá vindo aqui. Mas eu não tô com você. Eu tô no... fundo. Ele tá aqui. Tá bom. Ah, você tá falando com a Ash? Eu achei que era você que tava comigo. Não. Eu falei. Quanto tempo não veio aqui? Que saudade desse jogo. Oi, Chino! Alguém vai ajudar a Ash? A Lizzie? Eu. Você? Nossa, eu tô do lado dela. Acho que também tá perto. Pode ir, então. Tô na máquina. Joy, cadê o combo do iFood? É mesmo, não veio até agora. Vocês viram, né, galera? Com essa perva, né? Gente, ele me tirou. Vai ter que curar de novo ali. Eu curo ela no mundo da foto? Ele tentou dar jumpscare ali? Ah, ele tá na Lizzie. Curei. Mas agora ele tá nela, né? Uhum. Nossa, acho que ela tá caetando aqui. É. Ele veio em mim. É você? Acho que ele voltou nela. Eu e ele estamos procurando a Lizzie. Nossa! Onde ela tá voltando, será? No... Meat Broken. Tô fazendo suporte, porque o decode do Joseph é muito rápido. Por algum motivo, ele veio pra mim.
Eu tô indo pro cemitério. Eu vou deixar a Liz 99. Ai, eu cliquei errado. Ah, não, tá. Oh, eu acho que dá tempo de terminar a máquina. É, tá boa. Nossa, agora eu vou comprar esse bonequinho. Eu queria muito o bonequinho. Onde está o basement? Não sei. Eu vou ficar com a Lizzie. Alguém pode me ajudar na hora que ele... Ah, é porque ele me levou. Ué? Nossa, eu cliquei pra cancelar meu cooldown. Sem querer. Alguém pode me curar? É, eu tô... Eu vou curar a Lizzie, aí eu posso... Eu tô na Top Broken. Cadê ela? Ai, tá aqui. Tchau, Marcos. Tchau, Marcos. Não tem ninguém pra me ajudar. Cadê? Você tá no boro? Eu tô no top. Top. Vem aqui pro mid, eu tô aqui. Nossa, todo mundo está por... Tem gente que precisa de farm. Cadê? Eu tô aqui. Ele matou um. Se quatro escapar... Só um fofoca pra mim. Esse fotógrafo não tá muito bom, não, hein? Você tem Tide? Você salva? Não, tenho Broken. Ah, então eu posso salvar. Porque eu tenho o meu negocinho. Putz, ela tá indo pro basement? Você tem tiro? Tenho. Quer ir junto, você salva? Vamos. Será que ele trocou pra Excitement? Não, não trocou. Ele não é inteligente. Eu posso distrair ele aqui na janela. Me distrai. Distraiu? Uhum, você já entrou? Não. Nossa, ele vai cair batendo. Nossa, não. Ele não caiu batendo. Ash, eu acho melhor deixar quieto você no mundo da foto. Depois a gente dá um jeito. Se ele esconde. Ele tá camperando. É, melhor... Melhor deixar quieto o mundo da foto é. E... Uhum. Ele tá super... Aí a Ash se esconde. Uhum. E alguém chama a atenção dele. Sim. Ó, ele tá... Para, Peppa. Gente, Peppa. Ele tá lá no basement. Cadê a Ash? Ash, manda mensagem. Ele tá saindo do basement, pulou a janela. Cadê a Ash? Mas não vai dar pra ele me pôr na foto. Pipi. Tem que alguma isso? Máquina? Não sei. A máquina dele não carregou ainda, né? Ou carregou? Acho que não. Vamos tentar achar uma dungeon? Não é no cemitério. Vamos ver se aqui no top. Se não for no top, eu não pego. Ah! Ah, tá! Pipi! Ah, que bonitinho! A Joy pode dublar também. Dubla o apitinho da cheerleader. Pipi! Cadê ele? Eu tô com corvos. Não sei. Nossa, eu tô fedendo morte já. Sabe quando você tá há muito tempo? Sem tomar banho? É.
Ele tá em quem? Não sei. Eu e a Ash estamos de Coding Together no cemitério. Eu acho que ele vai vir. Ashe. A máquina? A máquina tá boa, só que ele tava aqui. Ai. Eu não consigo tirar meus corvos. E ninguém consegue te curar? Você é a única que tá numa situação melhor. Gente, eu fechei a paleta. Não, eu tava caetando. A gente tá aqui pra soltar o choquinho. Ah. Melhor coisa do mundo ouvir a Mad Joy enquanto vai? Faço dever. Dever de quê que você tá fazendo? Geografia? A gente vai ter que salvar together. Uhum. Que viado. Pra isso você presta, né? O viado. Toma 4 banhos hoje, médium. Vou tomar. Ele não tem detention, só que... Sai daqui, ele tá camperando. Vai pro portão lá do Baggate. Pior que ele tem TP. Ah, é que a Ash tá ativando o Tinnitus dele. Ah, é que nem forma aí pra gente ganhar. É mesmo. Deu? Artes e operações unitárias. Nossa. Nossa, é lindo. Hunter também é Honey? Olha, Honey! Honey versus Honey. Galerinha, a gente vai terminar a live agora, né? Uhum. Tamo morrendo já, tamo fedendo morte, fedendo com fome. Com chulé, CC, bafo, com fedorento. Abriu a perna, bate fila de bacalhau. Nossa. Gente, olha que lindo. Ai, meu Deus, vou tirar uma foto. Ai, que fofas. Como que... Que isso? Ai, não sei, eu vou tirar print. Nossa, mesmo. Só eu que tô fora de contexto? Tira uma room picture? Vou tirar, calma. Deixa eu trocar de skin, né? Mad Eye Girl. Ai, não. Não sou, não. Toma banho, sim. Por que eu fui pra trás? O Honey... A Ash tá de costas. A Ash tá de costas pra você também? Como é que tira foto? Honey! Por que você me imitar tão bonito? Eu queria ser única. Eu não lembro como é que tira foto. Como é que tira foto? Você Peraí. Gosta? Ah, já fui. Ah. Ele fica parado, filha da Deus. Ele vai pôr a tome. Mas alguém tá com a... Eu não quero tirar foto da bunda dela. Você tem que ficar de... É, a Ash tá de costas. Nossa. Vira. Pra todo mundo virar. Vira de frente. Vira pra... Aí. Oi. Por que que esse fio de uma égua Deixa, virou? É a Ash. Nossa, a Ash tá só atrapalhando. Foi. Não, ela entrou na frente. Além dela virar de costas, ela tampou essa do canto. Como é que faz? Pra ficar. É a room pitch. Tá na sua room pitch. Deixa eu tirar? Deixa eu ver. Deixa eu sair. É isso aí, é a sua room pitch. Save, olha.
Que perigo isso. Imagina você tá em live, tem um nudes. Pra você inocentemente clica safety device. Nossa, imagina se fosse no meu celular. O que tem no seu celular? Não sei, imagina. Não, isso aí que aparecesse. É que eu apaguei. E no meu, que só tinha foto de produto de limpeza. Cloro, alvejante. Galerinha, a gente vai encerrar a live. É isso, isso obrigada, é Ash, Liz e Rony, por jogar com a gente. Olha como a gente tá aqui com esses tomes. Obrigada pela presença, galerinha, isso. Mesmo a gente estando sumida. Obrigada. Adorei jogar com vocês, vem.